Luiz Eduardo Pacífice Rangel, diretor do Departamento de Estudos e Prospecção da Secretaria de Política Agrícola do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Também, Juraci Moreira Souto, secretário de Finanças e Administração da nossa CONTAG. Darlan Pagliarini, secretário executivo do Sindicato da Indústria de Laticínios e Produtos Derivados do Estado do Rio Grande do Sul, do Sindilat. E Geraldo de Carvalho Borges, presidente da Associação Brasileira dos Produtores de Leite, Abra Leite. Eu pensei que, já que tu é o cara que vai resolver os problemas, fala por último. Está certo isso ou não? Geraldo, o senhor quer começar falando? Então tá. Tu está mais perto aqui. Quero saudar aqui também a deputada colega Aline, que está aqui, nossa colega da Câmara, deputado Elton Weber, que vem lá do Rio Grande do Sul. Pedrinho Ciori, que é o secretário-geral da FETAG do Rio Grande do Sul. Como todos já devem ter visto, a casa está um tanto esvaziada, por questões óbvias. Quinta-feira é sempre quinta-feira. E com as mudanças na discussão da reforma da Previdência, inclusive com o adiamento da apresentação do relatório, essas coisas ficam um pouco diferentes. Informo aos parlamentares que os expositores terão um prazo de 15 minutos prorrogáveis em caso extremo e, durante a vossa exposição, não poderão ser aparteados. Os parlamentares inscritos para interpelar os expositores poderão fazê-lo estritamente sobre o assunto da exposição pelo prazo de 3 minutos, tendo os interpelados igual tempo para responder, facultados a réplica e a tréplica, pelo mesmo prazo, vedado ao orador interpelar quaisquer dos presentes. Então, sejam todos bem-vindos, obrigado por atenderem o convite dessa comissão de estarem aqui nesta manhã de quinta-feira, no final do mês de junho, para discutirmos essa temática que já não é nova para muitos, mas tem os seus desdobramentos. Eu vou pedir por primeiro aqui para fazer uma exposição o senhor Geraldo Carvalho Borges, que é o presidente da Associação Brasileira dos Produtores de Leite, para nos dar uma panorâmica de como anda a produção, como anda o preço e como anda também o reflexo dessas normativas diretamente na vida do cotidiano dos nossos produtores. Afinal, se não tiver produtor, não terá indústria, não terá comércio, não terá produção, e esse alimento sagrado do leite que se usa desde a tenra idade até a quarta idade, os idosos também usam e precisam, cada um de nós, o senhor, portanto, possa fazer sua exposição pelos próximos 15 minutos. Obrigado por ter vindo, Geraldo. Bom dia, deputado Itochu. Agradecendo o convite por participar dessa audiência pública. E cumprimento a todos os parlamentares presentes, a todos os membros da mesa e a todas as pessoas aqui nos ouvindo. E falar da pecuária leiteira, falar da cadeia produtiva de lácteos no país, é um assunto muito complexo. Nós não vamos falar aqui em 15 minutos, nem falaríamos em uma hora, nem em um dia. Pelo tamanho dessa cadeia, pela responsabilidade econômica e social que essa cadeia tem para o nosso país. Conversarmos aqui agora há pouco com o diretor do MAPA, Luiz Eduardo Rangel, que nós temos leite em praticamente todos os municípios, ou seja, produção de leite em praticamente 100% dos municípios brasileiros. Apenas 4 municípios não produzem leite no país. E o leite faz parte da economia da grande maioria desses municípios, quando o dia do pagamento do leite em vários desses municípios é o dia que a economia movimenta naquelas cidades, naqueles municípios, que são realmente movidos, podemos dizer, há décadas por essa pecuária leiteira.
Sabemos as dificuldades, não é a primeira audiência pública que se trata desses assuntos aqui na Câmara dos Deputados. Sempre tivemos problemas que nos assolam, dentre eles o nosso famoso e famigerado Custo Brasil, que não nos deixa ser competitivos e que precisamos evoluir nesse sentido para que a gente possa ser um grande produtor e grande exportador de lácteos, com qualidade e com eficiência. Hoje nós somos o quarto maior produtor de lácteos do país, porém com uma diversificação de métodos de produção e qualidade muito grande, e não temos expressividade nas nossas exportações. São pífias e que precisamos crescer nisso, como crescemos na carne, na soja e vários outros produtos. A questão muito bem colocada pelo deputado Heitor Xu, ele deixou entender que tem um elo muito frágil nessa cadeia, que é o produtor, e que sofre muito, há décadas, todas as agrúrias que existem nessa cadeia láctea. É uma questão de inconstância dos preços muito grandes. Essas normativas, não restam dúvida que elas fazem parte da evolução, elas são necessárias, mas precisam ser discutidas, talvez, inclusive, em alguma forma de transição, para que não cause mais impacto dentro da cadeia. Já tem muito tempo que estão para ser aprovadas essas instruções normativas, e nós somos contrários à prorrogação de qualquer medida que vise aumentar a qualidade do nosso produto e que vise tornar a nossa cadeia mais competitiva. Porém, precisamos de ver os reflexos que elas podem causar num primeiro momento. Se o país está preparado, se a cadeia como um todo está preparada para atender todas essas normativas, inclusive penalidade que existem nelas. Elas foram discutidas dentro da Câmara Setorial do Leite, do Ministério da Agricultura, foram debatidas e foram aprovadas. Porém, se chegou a constatações, principalmente pela parte da indústria, que existiam algumas dificuldades em relação à temperatura, em relação à contagem bacteriana total, e nós compreendemos algumas dificuldades que realmente existem, como, por exemplo, a dificuldade logística no país, que dificulta muito para todas as indústrias e cooperativas de laticínios fazer o transporte até a indústria da matéria-prima, do leite in natura. Outro problema que nós temos, já afetando mais diretamente o produtor, é a baixa qualidade da nossa energia elétrica no campo, em todos os estados, que dificulta manter o refrigeramento, ou seja, a temperatura ideal para que esse produto seja entregue a 4 graus, como a normativa exige. Nós temos muita dificuldade, inclusive, em ter que termos geradores de energia, que também fazem parte de um custo a mais, ou seja, onera a nossa produção, e nós precisamos de evoluir em todos esses aspectos, para que a gente possa ter competitividade. Sabemos que, se nós quisermos ser grandes exportadores de lácteos, basicamente é um tripé, basicamente são 3 fatores que influenciam muito. É a qualidade do nosso produto, a sanidade dos nossos rebanhos, que é um problema grave que nós temos, problema que nós temos brucelose e tuberculose ainda não controlada no país, e, por fim, um preço competitivo que nós não temos. Ou seja, nós precisamos de ter preço para vender na Ásia e na Europa. E isso não pode ser a sacrifício de um elo da cadeia, que normalmente é o produtor. Eu queria aproveitar o momento para falar da questão do Mercosul, que, inclusive, no dia 10 de julho, haverá uma audiência pública aqui na Câmara, nós estaremos participando também, e que interferem e muito a nossa cadeia. Não pelos volumes importados, que os volumes não representam muito dentro do consumo brasileiro, dentro do volume total consumido pela população brasileira, mas a maneira que essas importações do Uruguai e da Argentina são feitas. A Argentina, agora, depois que não existe mais um acordo de entes privados, ou seja, de maio de 2018 para cá, tornou-se novamente livre para exportar o volume que quiser, o momento que quiser, como as regras do Mercosul colocam. E nós temos dificuldade muito grande, porque algumas, eu volto a repetir, algumas indústrias utilizam a informação das importações de lácteos do Uruguai e da Argentina para manipular os preços do produtor brasileiro. Ou seja, informação do tipo, maio importou o dobro do que abril, abaixa-se o preço, isso é jogado na internet, no dia seguinte os compradores de leite já avisam os produtores, e esse mecanismo existe há muitos anos. Estou usando a palavra mecanismo, porque acabou virando realmente um mecanismo.
Há décadas a gente ouve isso, a gente percebe isso. Então, influencia nossos preços, derruba nossos preços e faz com que milhares de produtores já tenham saído da atividade. Se você pegar, vocês pegarem os três últimos censos, está claro para nós a saída de milhares de produtores de leite da atividade. Nós ainda somos 1.171.000 propriedades produtoras de leite. Não são produtores, são propriedades. No sul, por exemplo, Darlan está aqui, Darlan vai poder explanar um pouco sobre a região dele, mas no sul nós temos muitas propriedades onde tem três, quatro produtores numa mesma propriedade. Às vezes por parentesco, às vezes por pessoas que são arrendatárias, pessoas que são agregadas ali, e que no censo do IBGE não nos revela a quantidade exata. Há pessoas que usam números menores do que 1 milhão para dizer quem são da formalidade ou quem são produtores realmente que fornecem para as indústrias, etc. A nós não importa, nós sabemos que tem produtores de queijo artesanais com qualidade, sabemos que tem produtores de queijo artesanais da informalidade, como também temos produtores de leite da informalidade no Brasil, como temos na carne, né, Luiz Eduardo Rangel? Nós somos o maior produtor de carne do mundo, mas oficialmente o segundo maior produtor de carne no mundo. Todos nós sabemos dos problemas que temos e nós precisamos corrigir esse problema. Lógico que há cargo muito mais do Ministério da Agricultura, mas o setor privado tem que estar presente participando disso, dessas discussões e participando dessa construção. Então, o maior recado que nós, da Abraleite, gostaríamos de deixar é que a preocupação com o pequeno e médio produtor. O grande tem condições de adquirir, pagar por assessoria, pagar por consultoria, e ele tem estrutura para enfrentar novas normativas. O pequeno e o médio, ele tem dificuldade. A assistência técnica, o treinamento, a orientação não chega para todo mundo. Nós temos que entender que muitos produtores ainda não sabem o que significa instrução normativa no interior do país. Tem muitos produtores que ainda não, vou falar um termo popular, não caiu a ficha do que são as instruções normativas, deputado. E nós precisamos, estou atento ao tempo, são 15 minutos, não é isso? Está aqui. Qualquer coisa a gente vai ser avisado. Então, nós temos essa preocupação de que não saiam da atividade mais produtores, que aumentem os nossos problemas sociais nas cidades com desemprego. Porque se sai um produtor, se sai os seus colaboradores, seus vaqueiros, seus, vamos chamar de colaboradores no campo, saírem da atividade, o que eles vão fazer na cidade? Qual emprego nós vamos ter? A construção civil está absorvendo esses postos? Existem esses postos de trabalho? Não existem. Então, nós vamos ter mais problema de desemprego, aumentar esse número aí em torno de 14 milhões de desempregados, que ninguém discute, ninguém fala, mas não são 14 milhões de desempregados das cidades. Tem muita gente do campo nesse número. E muita gente do leite. O censo do IBGE mostra para nós que nós já fomos 1.250.000 há pouco tempo atrás e agora 1.171.000, quer dizer, de um censo para o outro. Se formos mais atrás, nós somos 1.850.000 produtores no outro censo. Então, a queda ela é constante. Só do Rio Grande do Sul, em 2018, no ano passado, saíram mais de 20 mil da atividade. Imagina a perda econômica e a perda social que nós temos com isso. A quantidade de empresas que deixaram de vender insumos para essas 20 mil propriedades produtoras de leite. A quantidade de postos de empregos que foram retirados da agricultura, tirando o homem do campo e aumentando o êxodo rural. Então, existe uma preocupação muito social e que a gente entende que essa nova ministra da Agricultura, a ministra Tereza Cristina, tem essa preocupação, a sua equipe tem essa preocupação, mas precisamos evoluir, diretor Luiz Eduardo Rangel, precisamos evoluir no trabalho para que a gente consiga manter com dignidade, com remuneração justa, esses produtores de atividade. Nós não podemos seguir o modelo que aconteceu nos Estados Unidos, que na década de 60 eram 2 milhões e meio de produtores, eram 2 milhões e 500 mil produtores de leite, e hoje são 39 mil produtores de leite. Tendendo a cair esse número, só o ano passado saíram mais de 1.000 da atividade. E esse fenômeno acontece no mundo inteiro por um fator simples. O leite no mundo está se transformando em uma commodity como a soja. Só ficam grandes produtores com grande escala, com grande volume. Nós não podemos dar esse luxo ao Brasil e tirar milhares ou milhões, melhor dizendo,
de pequenos e médios produtores de atividade. Eu mesmo sou o presidente de uma entidade que representa essa classe produtora, e eu estou nessa conta de pequeno produtor, que estaria fora se nós não criarmos maneiras para que a produção de leite no Brasil não passe por esse fenômeno que vem acontecendo no mundo. A Nova Zelândia, que é o maior produtor de lácteos do planeta, tem pouco mais que 12 mil produtores, responsável por 70% das exportações de lácteos, com apenas 12 mil produtores, e do tamanho, volta a usar o Estado, nada a favor nem contra, mas volta a usar o exemplo do Estado do Rio Grande do Sul, a Ilha Norte e a Ilha Sul, juntas, têm o tamanho do Rio Grande do Sul, e consegue exportar 70% dos produtos lácteos brasileiros, onde tem neve, onde tem clima frio, onde produz com sazonalidade, e nós, no Brasil, podemos produzir todos os dias do ano. Então, nós temos que caminhar. O leite, a cadeia láctea brasileira, tem que deixar de ser o patinho feio da agropecuária brasileira, assumir seu papel de destaque social e um papel forte econômico. Nós temos que trabalhar para sair disso. Falamos aqui, antes da audiência pública, na necessidade de desonerar a cadeia para que a gente possa vender, exportar, e não ficar preocupado com outros países que, com custos menores, com condições melhores, jogam seus produtos aqui e retiram da atividade milhares de produtores. Então, o recado principal é esse. Eu não vou precisar de usar os 15 minutos, acho que ainda tem 2 minutos, mas fico à disposição para o debate, se alguém quiser perguntar algum assunto direcionado à Associação Brasileira dos Criadores, dos Produtores de Leite, eu vou ficar à disposição. Agradeço mais uma vez o convite feito, deputado, e parabenizo pela iniciativa de discutir esses assuntos, dizendo que nós precisamos, sim, de evoluir em relação às instruções 76 e 77, mas precisamos de analisar algum tipo de transição, alguma fase de transição que precise ser discutida e implementada para que não prejudique, para que não retire mais pessoas do setor, e sim oriente para que elas continuem com melhor produtividade, com melhor dignidade na sua remuneração. Obrigado e bom dia. Muito obrigado, Geraldo. Te agradeço a presença e também cumprir o horário aqui. Saudar os colegas, deputado Wilson da Fetaeng, que já cruzou por aqui, o deputado Darcy de Matos também. Saudar a assessoria das bancadas, dos gabinetes, da comissão, representações das entidades, da OCB, e todos sejam muito bem-vindos. Geraldo, produzir leite a 4 graus no Rio Grande do Sul hoje não é problema, tá? Tá zero lá. Então, ouvindo agora a representação da indústria, afinal nós temos pequenas, médias, grandes empresas, temos cooperativas, enfim, um setor muito bem articulado, com muita estrutura. Passo a palavra ao senhor Darlan Pagliarini, secretário executivo do Sindicato da Indústria de Laticínios e Produtos Derivados do Estado do Rio Grande do Sul, o Sindilat. 15 minutos, Pagliarini, para anunciar aumento do preço do leite de preferência, e não esquecendo que a internet está transmitindo tudo o que nós falamos aqui, então os gaúchos devem estar lá atentos na sua mensagem agora. Obrigado por ter vindo. Bom dia a todos. Parabenizar o deputado Heitor Chu pelo convite, e em nome dele, parabenizo toda a mesa, né? Acho que essa questão desse encontro ele é fundamental, né? Nesse momento que se fala tanto da edição normativa 7677, e nós, na questão do Rio Grande do Sul, né? Já que é um estado que tem necessidade de exportar no mínimo 60% da sua produção, a edição normativa, ela realmente, no primeiro momento, trouxe bastante apreensão, tanto da indústria e ainda mais dos produtores. Diante disso, nós até fizemos, durante ainda o mês de maio e durante o mês de junho, 9 encontros sobre a IN 7677, com a participação efetiva da Superintendência do Ministério da Agricultura, com a própria Secretaria da Agricultura, que, como o Rio Grande do Sul já tem há 3 anos a lei do leite, né, e onde algumas inovações da instituição normativa 7677, elas já estavam contempladas na lei do leite. Então, de certa maneira, para o Rio Grande do Sul, algumas questões
não pesaram tanto, né? Mas o que eu gostaria até para que a gente pudesse avançar nessa conversa, né? A gente acabou, só para a gente ter uma ideia na questão do Estado, essa reunião que a gente acabou fazendo no interior, envolvendo todas as entidades, né, que e a gente fez um documento, né, uma carta, na verdade, com relação à instituição normativa. Aqui tem a questão nisso que a gente mandou para os produtores, tinha todo o embasamento legal e qual o artigo, e tem muita das questões da N7677, que elas são repetitivas de outras instituições normativas, então não tinha lá muita novidade. Mas as principais novidades, e aí é importante, é na questão da temperatura na propriedade rural, que ela foi tirada da consulta pública, a temperatura mínima, mas foi colocado de que o resfriador ele tem que trazer a temperatura a 4 graus, no máximo em 3 horas, né? E na plataforma, então, é aquela questão da temperatura que antes era de 10 graus, baixado para 7 e aceito até 9 graus. Mas aí tem uma questão que eu antes estava conversando com o Eduardo, do Ministério da Agricultura, que o Ministério da Agricultura tem deixado muito claro que a instrução normativa 7677, em momento algum leite que ficar fora dos padrões de temperatura ou CPP, ele vai ser descartado. Então, isso dá um diálogo muito bom entre as partes, de não haver essa questão da condenação do leite. Mas eu quero ir direto para a última planilha aqui. Então, esse documento era de reconhecimento do produtor, com todos os links das bases legais, o perguntas e respostas do Ministério da Agricultura, enfim, né? E aqui é o que nós efetivamente trabalhamos, né, nessa última reunião agora de associados, onde efetivamente começa a ter os grandes problemas ou detalhamento, né, onde nós temos que encontrar a solução, né? Na temperatura de 7 graus, né, a posição das indústrias, e aí nós temos pequenas indústrias, cooperativas e grandes empresas, 93% do leite que entrou na plataforma, ele já entrou na temperatura de 7 graus. Né? Claro que, bem que o deputado Heitor colocou, a temperatura nesse momento no Rio Grande do Sul, ela favorece essa situação. Né? A nossa dúvida é quando chegar novembro e dezembro, ou janeiro, onde a sensação térmica passa de 50 graus. Né? Depois, o outro aspecto que aí, sim, nós começamos a ter uma dificuldade bem maior, é no percentual de leite dentro da contagem máxima de CBT de 300 mil, onde nós temos, em termos de volume, 66% dentro do padrão. Né? Nós estamos falando num volume, o Rio Grande do Sul passa por indústria em torno de 11 milhões e pouco, mas vamos trabalhar com 10 milhões. Né? Nós estamos falando de 6 milhões e 600 mil que estariam dentro do padrão, né? E mais de 4 milhões fora do padrão exigido. E aí deixa-se claro também, né, isso também foi simulações que já foram feitas, se o leite na propriedade rural ele vier a 280 mil células CPP, depois, quando a gente verificar lá no silo, ele vai ultrapassar os 900 mil. Então, esse 300 mil ele é um número, mas ele não reflete depois a questão de, lá no silo, continuar com a questão dos 900 mil. E chama atenção também, né, nós temos o número de produtores. Né, nós estamos falando, no Rio Grande do Sul, de 65 mil produtores, né, depois dessa que o Geraldo colocou, né, do último censo, que caiu fora 20 mil produtores. Então, de 65 mil, nós temos 63% dos produtores estão fora desse padrão dos 300 mil. Nós estamos falando aí em torno de 35 mil produtores, mais ou menos 40 mil produtores. Né? Nós estamos falando aqui também de produtores que entregam leite para as indústrias de inspeção municipal, estadual e federal. Quando a gente pega da agricultura familiar, nós estamos falando de próximo a 100 mil produtores, aquelas agroindústrias, né?
E aí o grande gargalo que eu digo, e que por enquanto ainda não está tendo as autuações, mas é o grande desafio, é com relação aos 900 mil no silo, né? Hoje o índice que nós temos é somente 5% do leite que entra nas indústrias, ele consegue chegar com até 900 mil. Qual que é a leitura ou as principais questões com relação a não conseguir entrar com 900 mil? Uma é a questão da distância das rotas, outra situação é de que se esse leite passa por um posto de resfriamento, né, ele depois já não chega mais na plataforma com essa condição. Quem é que são esses 5% que consegue atingir? É aquele leite que vem direto da propriedade e chega na indústria, né? Aquele que, e que ele não demore tanto tempo para chegar na questão da indústria. Então, eu acho que esse é o grande X da questão, né? E o lado positivo da questão dos eventos que a gente fez no interior do estado, né? Nós fizemos 9 encontros, e todos eles também com depoimento de produtores em relação à exceção normativa IN-7677 e com o programa Mais Leite Saudável. E nos 9 encontros, todos os produtores aí, nós tínhamos produtores com 30 mil litros diário até 30 mil litros mês e 3 mil litros mês também, um pouco mais de 100 litros dia. Todos eles foram unânimes e que a exceção normativa 7677 chega tarde, né? Só que qual que é a grande questão levantada em algumas localidades? A qualidade de energia elétrica e estradas, né? E chama atenção na questão da energia elétrica, e estava comentando até com o Dr. Rangel, que em algumas localidades que nós fizemos, onde a energia elétrica ela é através de cooperativa de energia elétrica, esse índice de qualidade de energia elétrica ele baixa para índices muito próximo a zero, né? Ou até dizendo zero para não... Né? Agora, às vezes, no mesmo município, localidade ao lado, que já não é atendido pela cooperativa, essas situações são mais complicadas. E a grande questão que tem é o investimento necessário para essa situação, né? E esses encontros também, ele ficou caracterizado de que a gente fazia essa apresentação e depois uma mesa redonda de mais de uma hora para que os produtores pudessem fazer os questionamentos e indústrias de laticínios, né? Onde também se apontava algumas alternativas com relação à energia elétrica, né? E condições de estrada, tanto que a própria Secretaria da Agricultura do Estado lá vai fazer uma reunião agora no dia 9, onde vão estar todos os atores... aqui a própria FETAG com o Pedrinho que está presente, FAMURS, FARSUL e também Secretaria de Transporte e Energia para que nós possamos avançar com relação a isso. De outro lado também foi trazido, né, de que essas alternativas, a gente sabe que energia elétrica de infraestrutura demora essa solução e o leite não pode aguardar esse tempo. A outra alternativa são os geradores elétricos, só que aí nós temos uma dificuldade de recurso da pequena propriedade, né? Mas aí também foi apontado também algumas alternativas que podem ser viáveis para as comunidades, acredito para o Brasil todo, que são as emendas impositivas dos deputados federais que podem também destinar a questão dos geradores para as comunidades onde tem essa deficiência de energia elétrica. Então, os encontros que nós fizemos no Rio Grande do Sul, ele sempre foi não só levantando as dificuldades, mas apontando quais seriam algumas alternativas. Claro que são paliativas, o custo da energia elétrica do diesel ele é bem mais caro do que a energia da hidrelétrica, mas, enfim, não, cabe a nós tentar achar algumas situações para que consiga amenizar isso. Também foi positivo essa questão da exceção normativa que nós verificamos em todos esses encontros, deputado. E, por incrível que pareça, em nenhum deles houve levantamento de discussão de preço, né? Então, por incrível que pareça, a exceção normativa 7677 está nos colocando
também num outro patamar de que até então a grande parte dos encontros que acontecem, né, entre produtores, indústria e próprio governo, a pauta principal sempre é preço, né? E com a exceção normativa a gente vê que, não que o preço não seja importante, né, mas de qualquer maneira, para se atingir esse preço, nós temos N situações que precisam ser, ter avanço, né? E aí a gente se depara em algumas alternativas que nos últimos 2 anos tem sido muito complicado, ou de que com o excesso de produção o governo faça a compra governamental, né, pela falta de recurso, mas de outro lado, assim, ó, a gente já tem buscado alternativas, né, que quando a gente olha na questão da cadeia produtiva do leite e se fala na comercialização do leite, não mudou muito de 100 anos para cá a parte de comercialização. Talvez o que se trocava antes, leite por açúcar ou sal, né? Hoje agora tem a questão de o depósito eletrônico, enfim, mas não avançou nada como soja e outras situações que têm a pré-comercialização. Então nós, até em março de 2017, nós protocolamos o Sindilat junto com as outras entidades, FETAG, que está aqui presente. Enfim, no Rio Grande do Sul a gente tem uma harmonia muito grande entre as entidades do leite, né? Uma solicitação de que o Ministério da Agricultura abrisse a alternativa do PEP para derivados de lácteos. Hoje o Ministério da Agricultura, ou Conab, desculpa se eu errei a questão da entidade, tem a PEP, mas para leite cru. Não tem como fazer escoamento de produção de leite cru. Então nós precisamos da questão dos derivados. Então, isso é uma medida que eu vejo assim, ó, que não vai onerar a questão dos cofres públicos, é uma questão só de ajustar junto à Conab, porque nós trouxemos até um exemplo de que no vinho já foi usado essa questão da PEP, né, não da uva, e sim do derivado. A uva também não tem como fazer o PEP. E aí, nessa mesma linha, eu sei que o Ministério já está discutindo, mas nós precisamos olhar, por exemplo, a Argentina já tem pré-comercialização de leite cru, e nós ainda não avançamos esses instrumentos, né? A mesma questão, eu sei que já foi discutido um acordo do seguro rural, então eu vejo que nós temos alternativas dentro do território brasileiro, né, que precisa, não estou dizendo que o leite não precise de apoio do governo, precisa, nós não queremos uma questão de subsídio. Queremos é justamente ter essa condição de competitividade. E entendo que a ISO normativa 7677, ela dá um grande passo, agora nós precisamos também avançar nessa receptividade do governo para que possa avançar nesses instrumentos. Muito obrigado. Muito obrigado, Darlan Paglarini, que está aqui falando em nome da indústria de laticínios. Quero saudar e registrar a presença, agradecer muito. Deputado Bosco Costa, que vem lá do Sergipe, seja bem-vindo. Mara Rocha, lá do Acre. Esse Brasil é grande, né? Também o doutor Luiz Ovando, lá do Mato Grosso. Sejam bem-vindos, deputados. O deputado Wilson da Fetaeng está aqui agora também. Já tinha licitado antes. E o deputado Emidinho, que também estava aqui conosco. Temos mais 2 exposições. Depois vamos abrir para os senhores e senhoras também poder colaborar nessa discussão. Queremos passar a palavra agora ao senhor Juraci Moreira Souto, que vem aqui em nome da Confederação Nacional dos Trabalhadores na Agricultura. Ele que é mineiro, como é que diz o ditado, Juraci? Leite agro, leite etec, leite alimento. Trouxe um queijo para nós também, não? Portanto, queijo, nata, bolo, pudim, tudo sai do bendito leite nosso de cada dia. Pão de queijo também. É verdade. Tantas outras coisas. Portanto, Juraci, a palavra é sua pelos próximos 15 minutos para nos contar um pouco e falar das reivindicações, dos planos que a Contag tem trabalhado, inclusive nessa questão de mercado, de produção, de preço, de relações com os outros países, com os outros blocos econômicos, como o Mercosul e outros mais. Bom dia para todas e todos. Parabenizar aqui o nosso ilustre deputado Heitor pela iniciativa do requerimento.
fortalecer e valorizar esse momento, eu acho que é um momento importante. Dizer que, Heitor, o mundo descobriu agora o que os mineiros já sabiam há muitos anos, né? há muitas décadas, que o queijo de Minas é o melhor queijo do mundo. Eu acho que um primeiro desafio nosso, e aí é de todos nós mesmo, é buscar quebrar esse tabu de que leite e carne só se produz em grandes propriedades. E não é verdade. Nós temos dados aqui estatísticos que, inclusive o nosso deputado aqui goiano sabe disso, nós fazemos parte da comissão de gado de corte da Embrapa, fizemos parte dessa comissão técnica, e a CNA fez um levantamento aqui no Centro-Oeste. 60% dos bezerros que abasteciam os confinamentos do Centro-Oeste vinham das propriedades com até 100 hectares. E 58% do leite produzido no nosso país é da agricultura familiar. Então, os números nos provam que carne e leite predominantemente vem da agricultura familiar. Por isso, nós precisamos buscar valorizar esse segmento, que para nós é fundamental, e para a balança comercial do país também é fundamental. O leite é uma das principais cadeias produtivas do nosso país. É um grande gerador de renda da nossa agricultura familiar. Gera 4 milhões de postos de trabalho. Em torno de 80% dos produtores são agricultores familiares. E é responsável a agricultura familiar por 58% da produção. Agora, nós temos alguns desafios que nós precisamos estar falando deles. Em 1996, era 1,85 milhões de famílias que produziam leite. Em 2017, segundo o IBGE, caiu para 1,17 milhões, ou seja, nós perdemos 680 mil famílias em pouco mais de 20 anos. A gente precisa enfrentar uns desafios grandes. Por exemplo, melhoria na gestão. Nós temos que trabalhar a melhorar a gestão na agricultura familiar. E, mais uma vez, nós reafirmamos aqui de que a agricultura familiar precisa, sim, de política pública para se fortalecer. Ela não pode... A grande propriedade, os grandes produtores, pode até ser que não necessita, mas a agricultura familiar precisa. Precisa ampliar o índice de produtividade, precisa ter acesso às políticas estruturantes, maior acesso à pesquisa e assistência técnica e acesso ao mercado produtivo de produtos processados. Nós estamos enfrentando agora, Heitor, uma dificuldade, senhores e senhores deputados aqui presentes, uma dificuldade muito grande, que é a perda do enquadramento do agricultor familiar como segurado especial nos benefícios previdenciários dele, quando ele processa qualquer que seja o produto na sua propriedade, Elton. Por exemplo, se ele tira o leite e produz o queijo, ao processar o leite, transformando em queijo, ele, segundo a Previdência Social, ele perde a condição de enquadramento sindical, de enquadramento como segurado especial. Então, nós precisamos ver como a gente busca também uma solução para que o agricultor familiar possa continuar sendo segurado especial, mesmo utilizando os recursos do investimento da agroindustrialização, da pequena indústria, na sua propriedade. Mas eu queria aproveitar, Heitor, e trazer
aqui dentro do nosso tempo, o companheiro Pedrinho, que é o nosso secretário-geral da FETAG do Rio Grande do Sul, nós combinamos compartilhar o tempo aqui reservado para a CONTAG, um pouco também da fala do Pedrinho. Então, fale, seu Pedro, senhor, que é o secretário-geral da FETAG do Rio Grande do Sul. Pois bem, quero saudar aqui, deputado Heitor, parabéns pela excelente iniciativa, por esse é um tema, talvez um dos mais importantes para a pequena propriedade, que é a atividade leite, né? Saudar amigo Juraci, e no nome de vocês, saudar a todos da mesa. No nome do deputado Elton aqui, saudar todos os demais deputados presentes, entidades, e dizer da importância desse debate, dessa prosa, como se diz, porque, como eu dizia, produzir leite tem que ter paixão, tem que gostar, porque ela é uma atividade não muito fácil, em função da oscilação que tem, né? O produtor vive hora para cima, hora para baixo, e não é só preço, é custo de produção. Isso oscila muito, então a gente tem muita dificuldade, e essa estabilidade difícil de buscar, isso não dá segurança, né, para o produtor. A 7.6 e a 7.7, ela vem num momento que talvez ela possa tá dando um rumo, né, para a gente poder se organizar de uma maneira melhor para frente. Agora ela precisa, ela traz desafios que nos preocupa muito. É, ela não pode deixar produtores pelo caminho, ou seja, produtores menores que têm problema lá no campo, lá na sua propriedade, problemas sérios de estrutura, e aí seja energia, né, já ouvimos aqui que temos muitos problemas de energia, e quando se fala do país todo, deve ser muito mais grave ainda, como conheço só o Rio Grande do Sul, quando concessionários de energia ruim, fraca, quando você está ordenhando, você tem que desligar o teu resfriador, porque senão não gira, a energia cai. Portanto, isso é comum em vários locais, isso é um ponto, a energia. Né? A gente acha que o produtor não deveria se preocupar e ter que buscar a alternativa do gerador, porque isso é custo para o produtor. Né? O Estado brasileiro tem que dar condições para o produtor produzir, e a energia é uma delas. Acesso, Juraci. Nós temos muitos problemas de acesso no interior, e isso também é um problema. Então, quando eu preciso produzir e entregar o meu leite lá a 4 graus, eu preciso ter condições de fazer isso. Claro. Muitos produtores já têm, é verdade, em função até dessa energia ser produzida por cooperativas. Agora, muitos problemas ainda existem, né? Então, eu preciso entregar a 7 graus, mas eu preciso, a 4 graus, mas eu preciso ter condições para fazer isso. Eu preciso ter um equipamento que me resfrie esse leite de forma rápida. Para isso, eu preciso ter acesso a crédito, né? Eu preciso ter condições de buscar isso. Então, a gente está preocupado nesse sentido de não deixar nenhum produtor para trás, né? De não excluir os produtores menores e que até queiram buscar se adaptar, mas como o tempo, a IENE chegou, talvez não dê tempo. Então, a gente precisa rever essa questão de alongar essa adequação dos produtores para não deixar ninguém para trás. E também a assistência técnica que essa IENE traz, ela pode ser muito importante. Agora, quando a empresa lá vai receber lá o desconto de PIS, COFINS para fazer essa assistência técnica, de fato tem que prestar assistência técnica ao produtor, tem que ajudar ele na gestão, tem que ajudar ele no manejo, tem que ajudar ele na sanidade. O produtor sempre faz a parte dele, desde que ele tenha condições de fazer. Então, essa é uma das nossas preocupações, é de não deixar nenhum produtor para trás em função das ienes, né? E esses investimentos que ele tenha que fazer não gerem custo maior de produção, né? Isso é importante. Ele precisa ter segurança para investir, ele precisa visualizar que o mercado para frente vai ser favorável, ele precisa visualizar que a importação de leite amanhã não pode ser prejudicar ele, ele não pode investir imaginando que vai receber tanto e amanhã receber muito menos em função dessa estabilidade, essa insegurança que nós temos no Brasil, né? E quero citar aqui as taxas antidumping que foram retiradas da União Europeia e da Nova Zelândia e dizer que já está vindo o leite da Nova Zelândia, certo? Mercosul precisa ter as cotas, que foi citado aqui. A gente precisa ter essa segurança para poder investir. Então, é isso que a FETAG busca, é isso que os agricultores precisam. Segurança, visualizar
para frente que ele vai ter resultado, e a produção de leite é a economia principal do local. Por quê? Porque ela tem uma liquidez mensal, ela gira a economia toda local dos municípios, ela gera impostos para os municípios, então tem que o poder público, o Estado brasileiro tem que dar condições para o produtor ter essa segurança para produzir. Obrigado por enquanto, Juraci, pelo tempo. Muito obrigado, então, à Contag e à FETAG do Rio Grande do Sul, que partilharam esse tempo e mostraram essa visão mais do produtor do que precisa efetivamente para que ele possa investir e ter essa segurança. Vamos passar, então, a palavra agora, saudando antes aqui o colega deputado José Mário Schreiner, que também é vice-presidente dessa comissão. A palavra queremos colocar à disposição do Luiz Eduardo Rangel, que está aqui em nome do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, e que cuida desse tema específico dos lácteos, da pecuária leiteira. O senhor, por gentileza, fique à vontade, obrigado por ter vindo. Os próximos 15 minutos ficam à sua disposição. Obrigado, deputado. Vou quebrar um pouco o protocolo dos colegas aqui. E eu queria agradecer, primeiramente, em nome da ministra Tereza Cristina, a deferência que o senhor fez ao Ministério da Agricultura por nos trazer aqui para contar essa saga, né, que o leite vem passando há muitos anos, né, Geraldo? Você foi muito feliz na sua abordagem. Então, fica o agradecimento da ministra Tereza Cristina. Eu fiz alguns slides que vão orientar um pouquinho a lógica que o Ministério da Agricultura tem para trazer para vocês em relação ao programa de competitividade do leite, né, e envolvendo especificamente essas duas hienes que, em algum momento, viraram uma polêmica, né, deu um frisson muito grande em relação a como isso impactaria no dia seguinte da vigência dessas hienes no setor de leite no Brasil. Então, eu vou passar alguns slides para poder contextualizar muito do que os meus colegas aqui de mesa já colocaram. Eu queria dizer, deputado, que eles facilitaram muito a minha vida. Eu vou me colocar por último, porque, de fato, a contextualização foi muito bem feita, tanto pelo Geraldo quanto os demais colegas. Então, a ideia, basicamente, é contextualizar esse cenário de leite, principalmente sobre a ótica econômica, não especificamente da qualidade nem da sanidade, mas eu vou passar um pouquinho por isso também. Falar desse histórico, desse debate da qualidade do leite, que não é recente. Nós temos trabalhado essa questão do leite no Ministério da Agricultura e no Brasil há muitos anos. Tá? Vou falar da decisão normativa 7677, sobre a ótica dos colegas que me antecederam, perspectiva do produtor e perspectiva da indústria. Tá? E esse plano de competitividade do leite, como eu comentei, não é novo. Vocês sabem que o Brasil, infelizmente, apesar de ser um grande mercado consumidor, não é um grande produtor de leite quando se comparado aos grandes produtores mundiais. Esse aqui é um gráfico que demonstra isso. A União Europeia é a maior produtora de leite no mundo, né, dentro dessa lógica, e você tem um consumo que, vamos dizer assim, deve ser almejado do ponto de vista do Brasil, que vá trazer esse ponto dessa questão de competitividade. E outra coisa que é muito relevante a gente pensar é que a agricultura como um todo, apesar de estar inserida no contexto de mercado, né, ela precisa e é protegida no mundo inteiro. Proteção, né, muitas vezes se confunde com o termo subsídio, nem sempre é essa correlação, mas a agricultura é uma atividade a ser protegida. E acontece na Europa, nos Estados Unidos, na Austrália, na Nova Zelândia, né, em todo lugar do mundo. Esse é uma figura sobre a questão da produção do leite inspecionado. Né? Vocês sabem que o Ministério da Agricultura tem um selo de centenário, que é o do Serviço de Inspeção Federal, e o produto inspecionado pelo Ministério da Agricultura, e as estatísticas que nós temos dentro do Ministério da Agricultura, demonstram que nós temos crescido, de 97 até 2018, a questão dos volumes de leite inspecionado. Tá? O número de estabelecimentos hoje de com CIF, né, do ponto de vista do número de estabelecimentos registrados nos ministérios, é o maior. Então, nós temos CIFs de abate, de produtos cárneos, etc., mas os laticínios representam o maior número de produtos de estabelecimentos registrados dentro do DIPOA do Ministério da Agricultura. Se fala muito, obviamente, de produção, se fala muito de competitividade, mas os senhores colocaram aqui muito claramente, o pessoal da FETAG aqui colocou muito claramente, a questão de previsibilidade e preço. Isso é o contexto que nós precisamos colocar. E o fato é que, enquanto nós estivermos longe da chamada paridade de importação, nós não seremos competitivos. Então, nós temos uma base que nós colocamos nessa reta para poder dizer qual é a média
né, de preços internacionais, e quem está em azul, ou seja, estão falando do preço pago acima da média, quem está abaixo, estão falando do preço pago abaixo da média. O que quer dizer isso? Quer dizer que quem está no vermelho é mais competitivo do que quem está no azul. Tá? Então, essa é uma lógica sobre a ótica, inclusive, daquele comentário que eu coloquei antes, da proteção que esse segmento de agricultura tem. Falar de leite é falar de um tema extremamente complexo que, muitas vezes, a gente tenta simplificar tentando achar os inimigos mais lógicos. Um dos inimigos que a gente enfrenta ano a ano é a questão das importações, também foi citado aqui, e também foi muito bem colocado pelo Geraldo, que a importação, em termos de volume, não é uma questão significativa. Então, de fato, né, há uma simplificação dessa narrativa, da questão da importação, como sendo o vilão do processo. Nos diagnósticos que nós fizemos, a pedido da Tereza Cristina, ainda no governo de transição, nós pudemos depreender que os estudos feitos sobre leite no Brasil são excelentes. Tanto a Embrapa Gado de Leite, quanto o CEPEA, né, da Esalq, da USP, quanto os diversos órgãos que pesquisam as questões do leite no Brasil, têm diversas bibliografias que conseguem fazer o diagnóstico do que está acontecendo. O fato é que a gente precisa trabalhar as ferramentas, os instrumentos para que a competitividade do leite seja atingida. O diagnóstico de que fazer já foi feito. Agora nós precisamos arregaçar as mangas, de fato, né, e perseguir essa tão sonhada competitividade. Mais um gráfico aqui para poder mostrar que, de fato, apesar do preço médio, né, tá ali entre 1 e 41, você tem essas chamadas oscilações do preço pago ao produtor. E essa incerteza, vou repetir, com relação à previsibilidade de entrega de preço, é que cria essa insegurança para o produtor. Né? E, muitas vezes, assim, a interpretação mais casuística é a questão da percepção de um aumento de importação que vai afetar essa questão do leite. Isso está sendo tratado, a indústria sabe muito bem disso, em instrumentos mais sofisticados, inspirados, por exemplo, no modelo argentino ou mesmo no modelo da Califórnia, não necessariamente querendo comparar, Geraldo, eu sei que os Estados Unidos não é um modelo assim a ser copiado por causa da questão dos volumes de produtores, etc., mas os instrumentos de comercialização, como o senhor comentou da questão do PEP, podem ser inspirados em outros modelos internacionais. Isso nós estamos tentando fazer. Esse aqui é um outro fato muito, muito relevante, foi colocado também pelos meus antecessores, que existe uma diferença brutal entre a questão do rendimento, né, da competitividade, da capacidade que diferentes tamanhos de produtores têm de conseguir os preços adequados à sua produção. E, por isso, obviamente, a gente não pode, não deve, criar uma política do leite hoje no Brasil que seja uniforme do norte ao sul do Brasil. Apesar de quase todos os municípios produzirem leite, as questões regionais devem ser respeitadas. O senhor é do Rio Grande do Sul, deputado, e o senhor sabe muito bem disso. O estado do Rio Grande do Sul é um ponto de excelência na questão do leite. Tanto na questão sanitária, como foi colocado pelo Geraldo, da brucelose e tuberculose, é o estado que mais avançou na questão da sanidade dessas propriedades, e, por isso, tem um leite, consequentemente, de maior qualidade e, consequentemente, com melhor preço, porque a indústria remunera, mesmo com as dificuldades que isso tem que pode acontecer, deverá remunerar em função da qualidade. Exatamente. Então, falando um pouco dessa história, como eu disse para vocês, a gente não está falando de uma coisa nova. Né? Nós estamos discutindo a questão da competitividade do leite desde 1996. Tá? Os debates sobre a qualidade no leite, onde nós começamos a tentar identificar quais eram as características da nossa produção, a nível regional, seja nas grandes bacias leiteiras de Minas ou no próprio sul do país, né? E tentarmos criar, em 98, um grupo de trabalho para fazer um plano nacional da qualidade do leite. Ou seja, nós temos mais de 20 anos, Geraldo, que estamos trabalhando sobre a mesma, sobre o mesmo título, que é a questão da na qualidade que traz a questão da competitividade. Então, a pergunta que os senhores podem fazer é qual é a diferença, né, o que nós podemos esperar de diferente agora nesse novo empacotamento do Ministério da Agricultura com relação à qualidade do leite. Vocês podem esperar o seguinte, a ministra Tereza Cristina está tão atenta a essa questão pelos fatores, tanto da importância que é para a segurança alimentar, né, da população, do consumo de alimentos, quanto da questão social, porque os pecuaristas de leite são, como os senhores colocaram aqui dentro, uma grande massa que deve ser cuidada para que, de fato, permaneçam na atividade, que ela fez a primeira reunião estratégica com o setor na questão do leite. Isso foi em janeiro desse ano, mas já no governo de transição ela já nos tinha encomendado, né, ao departamento que foi criado, esse plano da competitividade. Então, a diferença é, a ministra Tereza Cristina tem isso como na sua carteira de projetos estratégicos. Tá? Isso já é uma grande vantagem.
Então, tivemos as consultas públicas, né, da gestão normativa, foi colocado aqui muito claramente, essa discussão aconteceu dentro da Câmara Setorial. Não existem dúvidas, senhores, não existem dúvidas com relação aos valores que hoje estão colocados dentro das gestões normativas. Então, os valores de 300, os valores de 900, os valores de 7 graus, os valores de 9 graus, os valores do RISPOC falam de 4 graus, por exemplo, dentro da indústria, as discussões científicas sobre esses valores que estão colocados dentro das gestões normativas não tem discussão. A discussão é, foi bem colocado também, a transição, a governança dessa política pública para que ela, de fato, atinja seus objetivos. Então, a ideia, como comentei com vocês, isso aqui é uma evolução das normas desde 2002, que antecederam a 76-77, ou seja, já existiam regras, né, que vinham evoluindo ao longo desses últimos 20 anos, né, e, de fato, tem sido colocado por boa parte dos produtores que atingiram seus objetivos que essas normas devem permanecer vigentes, né, e serem, vamos dizer assim, perseguidas para que a qualidade do leite continue melhorando. Então, isso aqui é só para vocês terem uma noção do que era antes, os valores que estavam sendo eram regidos pela norma de 51 de 2002 e os valores que a gente colocou aqui na norma 62 de 2011, a progressão desses valores. Ou seja, é sempre a tendência das normas, da evolução das normas é fazer com que a régua, eu vou usar esse termo, que a régua suba sempre mais um pouco para a gente possa perseguir a questão da qualidade do leite. Tá? Sobre a questão da temperatura, foi dito aqui também pelos colegas da indústria, que é um problema, de fato, de infraestrutura que nós precisamos encarar. Dentro dos diagnósticos que nós fizemos nesse estudo encomendado pela ministra Tereza Cristina, nós identificamos que, durante essa última década, o produtor foi quem mais conseguiu atingir os objetivos da qualidade dentro da propriedade, mesmo com as deficiências, as dificuldades que a gente tem hoje no Brasil inteiro de energia elétrica, né, da oscilação da potência que você tem na oferta de energia, da questão das dificuldades das estradas vicinais, tudo isso, mesmo estando colocado, o produtor foi quem mais conseguiu atingir. Mas, né, essa contagem bacteriana nos silos, depois que esse leite é recebido, ela não acompanhou os mesmos gráficos. Então, precisava jogar luz sobre um outro aspecto, né, o aspecto do transporte, o aspecto da armazenagem e, principalmente, deputado, uma questão que muitas vezes não se coloca, do chamado leite spot, que é aquele leite que não necessariamente está dentro daquele radar dos laticínios, né, aqueles produtores que, de certa forma, já fazem parte do grande componente dos laticínios. Você tem outros produtores que, para complementar aqueles volumes, precisam agregar aquele leite, e esse leite, muitas vezes, fora do padrão, contamina, né, dentro do contexto, o resto do leite, e aí traz a gente para uma perda de qualidade. E qualidade, deputado, não é uma questão só para remunerar o produtor, é uma questão de importância de rendimento industrial para a indústria. Um leite de melhor qualidade rende melhor na indústria, aumenta a capacidade industrial, remunera melhor o produtor. Então, a qualidade é fundamental para a chamada competitividade. Tá? Então, essa é uma questão que eu acho que é importante vocês entenderem, que mesmo que os números oficiais não demonstrem que a gente já tenha atingido os 300 mil UFC dentro da propriedade, os produtores, eu vou mostrar um gráfico aqui, eles já têm conseguido, tá, a tendência deles é conseguir atingir. Então, eu estou aqui com um pouquinho acima, ó, as médias da CCS-CBT, né, que são as contagens bacterianas, na região sul, que é a região do senhor. Está vendo que os números vêm... melhorando, desculpa aqui, os números vêm melhorando de 380, eles oscilam um pouco, etc. O que significa isso? Significa que o produtor, com os esforços que vêm sendo feitos, principalmente de assistência técnica, eu acho que o senhor foi muito feliz em colocar, a assistência técnica foi diagnosticada pela nossa equipe como sendo um insumo, vamos dizer assim, mais relevante para a mudança de qualidade do leite. Então, a assistência técnica, uma pequena reorganização da propriedade, faz com que essa questão da qualidade dê um salto muito grande. Então, mais do que qualquer outro tipo de insumo sendo colocado. Agora, o senhor também colocou muito claramente que esse processo precisa ser melhor observado. Porque mesmo com os programas exitosos do programa Mais Leite Saudável, né, esse rebate PIS/COFINS, né, que as indústrias têm, precisa ser mais bem observado e mais divulgado. Há uma meta nesse nosso programa de competitividade de dobrar a oferta do programa Mais Leite Saudável do que nós temos hoje nos próximos 3 anos. Ok? Então, aqui, como eu coloquei, há outras questões. Então, a questão da previsibilidade e segurança jurídica, por exemplo, na aplicação das normas, né, fez com que também o Ministério da Agricultura demonstrasse boa vontade de dizer que o gerenciamento da fiscalização ele vai ser feito sobre uma égide das boas práticas regulatórias. E foi criado pela Secretaria de Defesa Agropecuária uma portaria que institui internamente dentro do Ministério um grupo de trabalho que vai manualizar o processo de fiscalização das IN 76 e 77. O que significa isso?
significa a previsibilidade na aplicação das medidas que as normas colocam. Porque essa insegurança que os laticínios, os produtores têm com relação a como os fiscais vão agir, o poder discricionário, eu entendo perfeitamente dessa preocupação, pode ser mitigado com a criação desses manuais, que obviamente são públicos, e aí a indústria e os produtores podem se preparar para esse processo, e esse grupo já está instalado e em 90 dias tem a missão de editar essa portaria. E aí, Geraldo, você comentava aqui comigo mais cedo que a importância das câmaras setoriais e das organizações, né, do setor produtivo, em colaborar na edição dessas normas para que esse processo seja transparente. Então, aqui alguns objetivos e indicadores definidos pelas boas práticas agropecuárias, a gente estava comentando, né, dentro do processo da IN77. Isso aqui também é um gráfico só para vocês entenderem que a qualidade do leite ela está dentro de uma série de outros atributos, né, e eu queria só fazer um destaque especificamente para a questão dos estudos de políticas diferenciadas, como você comentou, da questão de um seguro rural, específico e customizado para a questão do leite, da questão da sanidade animal, especificamente, e da questão da infraestrutura de transporte, como a gente já tinha comentado. Então, o plano tem esse objetivo de promover a competitividade do leite. Vou estabelecer um novo modelo de governança, como eu comentei com vocês, a ministra pediu para que nós criássemos uma chamada Comissão Técnica de Acompanhamento da Qualidade do Leite. Isso vai ser composto não só pelo setor do Ministério, os setores envolvidos do Ministério da Agricultura, como também pelo setor privado, ou seja, um novo modelo de governança para o atingimento, como eu comentei, dos objetivos da política pública. Então, numa mesma mesa, olhando os mesmos dados, você vai ter o setor público e o setor privado coordenando as ações para que a gente possa atingir esses objetivos. Tá? Nós encomendamos também, via ICA e o CPEA, estudos mais qualificados com relação a novos instrumentos de política agrícola. Vou envolver essa ideia do PEP específico, né, de ajuda à comercialização para derivados de leite, vou poder levá-los lá para dentro. Mas queria dizer que o CPEA da USP tem tido um excelente desempenho em suportar as estratégias do Ministério da Agricultura, e isso vai, no curto prazo, gerar bastante dividendos para nós. Tá? Outra questão que foi colocada, talvez até de forma superficial, principalmente para a Contag, que eu acho que é muito relevante, é a questão de você dar um pouco mais de competitividade para o pequeno laticínio, para o pequeno agricultor. E aí o selo Arte, né, o selo artesanal, né, que foi criado nessa casa e que passou por uma série de polêmicas, né, vocês lembram aquele caso do queijo de Pernambuco, que não conseguiu descer para o Rio de Janeiro, na época do Rock in Rio, isso foi muito debatido, né, e nós estamos na iminência, tá, na iminência de regulamentando esse assunto, de fato, poder viabilizar uma certa verticalização para os pequenos produtores e, assim, permitir que eles tenham mais competitividade. Isso é só uma das etapas para essa trancha que eu estou chamando do pequeno produtor, porque a gente vai tentar trabalhar a política do leite nas diferentes camadas de produtores. Os grandes vão ter a sua atenção específica, os médios, como o deputado colocou, que é muito importante, e os pequenos que vão ter políticas específicas com relação a essa, como essa, por exemplo. Tá? Os diagnósticos, por exemplo, nós temos bases de dados hoje diversas e difusas. Isso é um problema para que o CTC possa resolver, Geraldo, quando você estiver sentado conosco, você vai ver o drama que é você pegar uma série de bases de dados com números e informações que muitas vezes estão dissonantes e tentar criar uma política pública. Então, a primeira atividade que a ministra nos encomendou é coloque todos os dados sobre a mesa, tenha uma visão geral uma multivisão desses dados e tentem construir uma política pública em cima dos mesmos dados, olhando para os mesmos dados. Essa vai ser a primeira diferença. Foi construído um sistema chamado SINCER, que é o Sistema de Monitoramento da Qualidade do Leite. Ele, por si só, já tem uma grande vantagem, mas ele não tem todos os dados, deputado. Hoje eu estou apenas com 30% dos dados dentro desse SINCER. Então, a política pública não consegue ser efetiva, porque eu tenho apenas um extrato da visão do processo. Eu preciso melhorar isso para poder atingir os objetivos. Né? Foi comentado aqui também a questão de sanidade. O estado do Rio Grande do Sul é um estado que conseguiu avançar muito com a questão da brucelose e tuberculose, mas nós somos, infelizmente, uma nação com endemias dessas duas doenças, e isso é limitante para qualquer tipo de expectativas com relação à exportação, por exemplo. Isso é um problema, precisamos avançar nisso. E o exemplo que nós tivemos na erradicação da febre aftosa nos demonstra que nós precisamos de políticas parecidas com a do Rio Grande do Sul, de indenização de animais que são abatidos por causa dessas doenças, para que a gente possa, de fato, conseguir avançar baixando a prevalência da doença. O fato é que nós estamos enxugando gelo desde 2002 com relação a essas políticas, precisamos nos reinventar
Precisamos copiar o que foi de sucesso em outros programas sanitários para poder avançar nessa questão da brucelose e tuberculose. Como não podia deixar de falar, a questão da eletrificação rural e estradas vicinais muitas vezes é abandonada pelo Ministério da Agricultura por não estar na nossa governança plena. Né? Então, a gente deixa por último, porque isso não é muito nosso assunto. Nós mudamos de estratégia, a questão da eletrificação e das estradas vicinais passa a ser uma pauta também da ministra. O ministro Tarcísio tem colocado claramente que o maior cliente, o mais importante cliente dele é o Ministério da Agricultura, é a agricultura brasileira, e nós vamos, então, usar essa frase como sendo importante para que a gente possa avançar na questão de infraestrutura no Brasil. Tá? Metas do nosso programa, né, já foi discutido, inclusive, na Câmara Setorial, é aumentar, como eu comentei, o programa Mais Leite Saudável para 20% dos laticínios, hoje, infelizmente, é apenas 10%, a gente quer dobrar essa meta nos próximos anos, até 2021. Aumentar o consumo, como eu comentei com vocês, está tentando atingir uma média parecida com a da União Europeia, um pouco próxima dos maiores consumidores de produtos lácteos do mundo, né? Criar uma frequência de exportação que nos permita, né, criar essa chamada paridade de preço de internacional e, assim, trazer a nossa chamada competitividade. Né? Atingir uma meta de produção de 3 mil litros animal ao ano. Quando eu comecei a desenvolver esse assunto, a minha meta era um pouco mais ousada, mas eles furaram a minha capa e botaram um pouquinho mais, falaram assim, vamos tentar fazer uma coisa que seja factível, Rangel, porque senão a gente sonha muito alto, né, se frustra por não atingir o objetivo. Então, foi pactuado tanto com o setor industrial quanto o setor de produção, que um número razoável a ser perseguido seria de 3 mil litros animal ao ano, né, e um excedente que nós deveríamos ter no Brasil para poder atingir o que nós estamos chamando de competitividade, de 2 bilhões de litros excedentes para que a gente possa começar a exportar. A ideia era essa, os slides vão ficar disponíveis para os senhores, todas as referências que nós citamos aqui dentro, e eu queria fazer um agradecimento especial, deputado, aqui à nossa equipe lá do departamento, departamento novo, um departamento que visa esses programas especiais dentro da Secretaria de Política Agrícola, doutor Eduardo Marcuso aqui, que é o nosso colega, que foi quem elaborou essas apresentações, então, tanto eu quanto ele vamos estar à disposição do senhor. Muito obrigado, Luiz Eduardo Rangel, do Ministério da Agricultura, que fez essa exposição, saudar aqui também, com muita alegria, a presença do deputado Alcides Rodrigues. Seja bem-vindo. Deputado Coronel Crisóstomo também está por aqui. Né? Agora, então, nós vamos ao passo seguinte. Já agradeço de antemão a manifestação de todos que foram convidados para fazer as exposições. Sempre lembrando que o produtor de leite sempre fez a sua parte. Quando era para fazer pastagem ele fez, quando era para comprar maquinário, tecnologia, investir em genética, melhorar o plantel, tomando dinheiro emprestado, pagando juros e correção monetária, aumentando produção, melhorando produtividade, sempre ele fez isso, muitas e muitas vezes com muita dificuldade, mas é importante a gente não esquecermos do produtor, que é onde começa todos os elos da cadeia produtiva a se desenvolverem. Depois tem... Eu me lembro do tempo que se transportava leite em tarro. Na beira da estrada passava o leiteiro e pegava aquele tarro e trocava pelo tarro vazio, enfim. Então, imagina o que tinha de sanidade naquele tempo do que nós estamos falando hoje em termos de qualidade do leite, etc., etc. e tal, né? Não estamos fora do cenário, não somos uma ilha, que nós temos aqui também os nossos eventos econômicos internos, externos, importa, dumping, antidumping, tira, coloca, vem a questão climática, não chove, chove demais, enfim. Falei com um produtor ainda no fim de semana, ele disse, está difícil ser produtor de leite, porque está um barral na volta do galpão que a gente não chega mais. 15 dias de chuva não é fácil para o produtor. E, diante disso, me parece que nós temos aqui, deputado José Mário Schreiner, uma questão nova nessa questão do leite. Porque se o produtor faz a sua parte, a indústria faz, o Ministério tem avançado em algumas coisas, mas nós temos um tema de energia elétrica que nós estamos abandonados. Temos aqui, inclusive, que votar aquele PDL-7 que retira aqueles 30% de aumento no preço da luz, que está aí maduro e pronto para a gente avançar. E eu acho que ninguém falou na tal das distribuidoras de energia.
porque também elas não querem colocar energia lá no fundo da propriedade, quando tem aquele fiozinho monofásico, qualquer ventinho já não tem energia, enfim, né? Então, acho que nós temos que, quando falamos disso, das distribuidoras, da ANEEL, que tem uma participação muito grande nisso, nós temos que chamar para dentro para fazer essa discussão, os senhores já falaram nisso também, e dizer aqui que tem muita cooperativa de eletrificação rural que vai lá no fundo, onde ninguém quer ir, leva energia, ajuda para fazer o desenvolvimento rural, para que as pessoas que lá moram, que lá vivem, possam produzir. Então, eu queria dizer também de que nós entregamos já para a ministra Tereza Cristina, da Frente Parlamentar, ainda em fevereiro, um documento que fala da defesa comercial, do incentivo à produção e ao consumo. Aliás, se faz propaganda de tudo, menos consumir leite, menos comer queijo, né? Então, acho que essas coisas nós temos que avançar também na política de garantia de preço, das instruções normativas, da política diferenciada para a agricultura familiar, da assistência técnica, extensão rural, do crédito, da pesquisa e desenvolvimento, enfim. Eu quero entregar isso aqui para o senhor, que talvez tenha se perdido lá pelo Ministério, não tenha chegado às vossas mãos ainda, mas é atual esse documento de fevereiro. Saudar aqui também a presença do deputado Evair de Mello. Seja bem-vindo, Mineiro. Domingo Sávio, colega deputado. Pelas inscrições que a assessoria dessa comissão me passou e me tomaram a folha, o primeiro inscrito é o deputado Wilson da Fetaeng, se não me falha a memória, está certo? 3 minutos, Mineirinho. No leite mineirão. Bom dia a todos, senhor presidente, autor desse requerimento que eu quero compartilho, porque essa questão do leite não é uma questão específica do Rio Grande do Sul, Minas Gerais. Está aqui o colega deputado sabe muito bem disso, a importância para a economia do nosso estado, dos agricultores, dos pequenos produtores, mas eu quero saudar aqui todos os deputados e deputadas, saudar o nosso amigo Juraci Moreira Souto, que está aqui representando a nossa confederação, Darlan, que eu peguei parte da tua fala, desculpa, representando aqui a ministra Tereza Cristina, Luiz, Geraldo, que representa o setor. Olha, eu queria só completar, Juraci, quando tu coloca a questão do leite, nós estamos lá, como os mineiros dizem, estamos patinando, trabalhando. Né? O leite é tão importante para nós, para a nossa economia, como também na nossa cultura, dos queijos artesanais e os seus derivados, como o chimarrão lá para os gaúchos. Né? Cumprimentar aqui do meu lado, aqui, nosso amigo, deputado estadual, Elton, né, que foi presidente da FETAG, o Pedrinho, que está lá, que é o diretor da FETAG Rio Grande do Sul, enfim, a imprensa e assessoria de um modo geral. Eu sou de uma região cerrado fraco, chove pouco, e o leite, ele é basicamente, nós não temos café, não temos outros produtos. Ele é uma região de pequeno produtor, o leite, ela é uma fonte muito forte para a nossa economia. Eu tenho dito, tanto lá na federação, antes de estar deputado, e cobrado aí, né, Juraci, das nossas caminhadas, dos nossos congressos, tecnologia. Por que nós defendemos, Zé Mário? A Emater, nós precisamos de tecnologia. O pequeno, eu tenho dito que a tecnologia, a assistência técnica, é tão importante quanto o crédito, talvez até mais importante do crédito. Porque se eu tenho crédito e não tenho assistência técnica, eu posso me dar mal. Então, a assistência técnica, ela é importante. Eu já fiquei muito frustrado. Eu acho que a gente tem que, essa comissão, os nossos requerimentos, fazer com que a gente represente, Heitor, nós que somos da área, né, lá do trecho, e nós temos aquele ditado, só sabe o peso da ferramenta, me permita, o peso da ferramenta, quem já pegou no cabo da enxada. É muito fácil falar que é duro, mas ele nunca pôs o pé na roça. E nós já tivemos muitas vezes chefe de Estado que ocupou pastas que não sabia, não era da área. Eu quero dizer com isso que a ministra só não faz se ela não quiser, porque ela é produtora também, né? Mas, como nós estamos agora no Ministério só, e foi lançado o Plano Safra,
eu diria que a gente precisa avançar mais essa comissão. As barreiras, Luiz Eduardo, as exigências, nós temos que trabalhar isso. Ela não pode ser imposta, colocada de uma forma geral, que é colocada para o grande, que seja colocada para o pequeno. Nós temos que olhar essas especificidades. Eu também produzo leite. Eu lembro do meu pai lá na roça, para tirar 50 litros de leite, punha 15 vacas de leite lá, naquele barro, como o Heitor colocou, 30, 40 centímetros de barro no qual, na época da chuva, era uma tragédia. Não tinha, na época, aposentadoria rural. E quero frisar, porque que nós estamos lutando aqui para a manutenção dos rurais de 55, 60 anos, porque isso deu uma grande mudança para nós no meio rural. Mas eu quero dizer um programa, Heitor, que foi muito importante para nós, do programa Luz para Todos. A gente tem que... Não é o nome. O campo hoje precisa de energia elétrica. Se é energia elétrica, a energia é um fomento. Mas como esse tempo aí é muito rápido, tem país, e nós já participamos, eu já estive com o nosso deputado aqui fora, nós precisamos legalizar a questão do incentivo da produção do consumo de leite, os PA. É uma forma, uma alternativa. Acho que quando tiver reunião, meu caro presidente da comissão aqui, antes de servir café, vamos pôr um cafezinho com leite, né? Nós damos um jeito de fazer um leitinho para cá para valorizar. Tem país que se preza, Luiz Eduardo, para os seus produtores, cuida, eles têm garantia de preço. E tem hora que o agricultor que produz leite é um escravo, que ele paga para trabalhar. E o produtor de leite, o vaqueiro, ele não tem férias. É 365 dias por ano, todo dia ele tem que tirar o leitinho lá da dona vaca, né? São questões que a gente precisa acertar. Política diferenciada e... Como o tempo é curto e como Vossa Excelência colocou aqui, a questão de regulamentação dos queijos artesanais. Quero só frisar, a lei está aí, ela é de 14 de junho de 2018, mas ela precisa de ser regulamentada aí pelo governo federal, pela ministra, para ser um elemento facilitador do queijo artesanal. Eu vou mandar para vocês, nós temos uma grande feira em Minas Gerais, Agriminas, que acontece agora em agosto, vou trazer aqui para a comissão toda, aonde Minas e o Rio Grande do Sul hoje estão fazendo um intercâmbio dos produtos deles, leva para Minas e Minas leva para o Rio Grande do Sul, e um forte produto que é colocado na feira é o leite com seus derivados, principalmente o queijo artesanal. O queijo artesanal. Então, a gente precisa de regulamentação urgente, né, porque senão a gente não consegue avançar. Senão, não adianta nós ter muito discurso e pôr a boa prática. Mas eu paro por aqui. Só uma pergunta, terminar aqui, senhor presidente, quando o representante aqui, o senhor Luiz, coloca. Quando tu coloca aí no início da sua fala que o Brasil, 35,6 de leite do Brasil, isso é bilhões, é o quê? Bilhões. E aí você fala da União Europeia. É de toda... Toda a União Europeia. Mas se nós for fazer um comparativo matemático aqui, o Brasil... A União Europeia não está ganhando da gente. Você concorda comigo? Porque nós estamos falando do Brasil só e lá está colocando a junção de vários países que compõem a União Europeia. Senhor presidente, paro por aqui, mas a luta continua. Obrigado. Muito bem, obrigado. Deputado José Mário Schreiner. Senhor presidente que preside essa sessão, Heitor Schuch, autor do requerimento para discutir essa importante portaria 7677, Palharini, que representa aí a nossa indústria, amigo Juraci, da nossa Contag, Rangel, representando aqui o Ministério da Agricultura, e também o Geraldo Borges, que representa a Abraleite, senhoras e senhores deputados. Esse tema é um tema que nós temos nos debruçado nos últimos tempos, aqui na Câmara, e também como representante classista, sobre a produção de leite e a importância que ele tem no aspecto social e econômico do país. Não vamos aqui repetir números, 1 milhão e 200 mil produtores, 5 milhões de pessoas envolvidas. Agora, é um tema que ele tem sido recorrente, e principalmente em busca da solução. Às vezes eu fico triste quando eu vejo falar assim, não, mas nos Estados Unidos nós temos lá poucos mil produtores de leite. No Uruguai, que nós conhecemos, acho que são 12 mil produtores, se não me engano. Nós somos 1 milhão e 200. Então, aí que começa a questão, para que lado que a gente quer ir?
Quando a gente escuta essa, a instrução normativa, ela, acho que a primeira é de 90 e... Não, a primeira foi em 1996. Então, são 23 anos que a gente discute isso. Mas e por que, que a gente continua discutindo? Alguma coisa está errada. Alguma coisa está errada nesse meio. Muitas propriedades e produtores poderiam, já estão adequados e outros não estão. Por quê? Será que eles não querem? É como tem essa turma do agrotóxico, aí, a turma que combate os defensivos agrícolas, que não sabem diferenciar um pé de alface e um pé de cebola, a não ser no prato. Não, que liberaram quase 200 princípios ativos. E essas mentiras elas vão indo tão, vão sendo repetidas tantas vezes que elas, se brincar, viram verdade. Na verdade, foi liberado um novo princípio ativo. O resto são produtos genéricos que foram e estavam aí na fila há muito tempo. E nessa questão também, e aí existe FARA, existe omissão, sim. E aqui eu quero compactuar aqui com o que o Wilson, o colega, já colocou aqui, deputado Wilson, em relação à assistência técnica, que foi tão esquecida nos últimos anos no Brasil. Né? Eu tive a oportunidade de ser secretário e conhecer de perto toda essa situação no estado de Goiás. A questão da energia elétrica, e aqui eu quero fazer um parênteses, está aqui o nosso ex-governador Alcides Rodrigues, que foi nosso governador no estado de Goiás, e dizer que nós temos um número muito triste a comemorar lá. Por 6 anos consecutivos, a pior empresa distribuidora de energia elétrica está em Goiás, onde muitas vezes você vê produtores que produzem 100, 200 litros de leite por dia e tem que comprar um grupo de gerador de R$15 mil, pagando aí R$1.500, e o Geraldo conhece bem a nossa situação. Então, existe omissão, sim. Existe omissão do Estado que não cuida das pessoas, que não dá atenção às pessoas, que muitas vezes acha que o dinheiro, o recurso do Pronaf, ele é mais importante. É claro que ele é importante, mas assistência técnica, acima de tudo, é importante. Por isso, minha gente, esse debate ele precisa ser aprofundado. Eu quero aqui parabenizar pela iniciativa, dizer que nós estamos juntos nessa empreitada, precisamos unir cada vez mais a indústria, Palharini. Isso é um aspecto extremamente importante. A indústria não pode pisar no pescoço do produtor, principalmente numa época como essa agora, onde no Centro-Oeste nós estamos começando o período entre safra, onde os produtores começam a ter que tratar, complementar a sua alimentação de uma forma mais efetiva, e você vê já o anúncio, o preço do leite vai baixar. Só que você vai lá no supermercado, a caixinha o preço da caixinha está igualzinho. E para baixar numa rapidez tão grande, mas para estimular o produtor, ele é muito lento. Então, minha gente, nós precisamos nos ombrear, Heitor, e você que tem sido um grande deputado aqui, para que a gente busque a solução. Esses dias tivemos a triste notícia do TCU, que recomendou cortar os subsídios aos produtores rurais. Não só os 30% que o produtor tem de desconto, como também aquele produtor que tem aquela tarifa verde com desconto especial de irrigação noturna, dizendo que é subsídio cruzado. Manda cortar, mas não aponta a solução. É engraçado isso, é interessante isso. Então, minha gente, os nossos desafios são enormes. Mas eu tenho aqui algo a dizer que nos deixa felizes. No dia de ontem, foi aprovado na Comissão de Indústria, Comércio e Serviços aqui da Câmara um projeto de lei de nossa autoria, foi relatado pelo deputado Glaustino da Fox, deve vir para essa comissão também, que é aquele projeto de lei que proíbe a importação, Rangel, de leite em pó com menos de 70% de prazo de validade. Nós sabemos das maracutaias que certos importadores fazem, de importar leite em pó quase vencendo, fracionam e revalidam esse produto, rebatizam ele. Então, portanto, o nosso trabalho é muito grande, eu quero aqui parabenizar mais uma vez a todos vocês e dizer que tenho um prazer muito grande de fazer parte dessa importante comissão. E dizer que nós fomos os primeiros a defender a aposentadoria rural, a bancar a Frente Parlamentar Agropecuária, essa comissão aqui, defendemos desde o primeiro, do princípio, a importância de permanecer a aposentadoria rural e o BPC. Obrigado. Muito obrigado, deputado Zé Mário. Agora, deputado Bosco Costa, por favor. Senhor presidente... Eu queria saudar a presença do deputado Elvino Bongás, que já coloco na lista aqui também. Obrigado. Senhor presidente desta sessão, parabenizo Vossa Excelência pela autoria desse requerimento. Acredito eu de uma importância muito grande esse debate para o Brasil.
Eu sou de uma região sofrida pela seca, onde os maiores municípios do meu estado, de Sergipe, Nossa Senhora da Glória, Poço Redondo, Porto da Folha, Canindé de São Francisco, que fica no semiárido, a população rural, a maioria da população rural, e olha que são pequenos, sobrevive da produção de leite. E não são muitas vacas, que cada um tem 10 vacas, 20 vacas, sobrevive disso. Em uma região, presidente, que todos os anos faz 9 meses de seca, e quando tem chuva é 3 meses. Eu queria saber com eles, converso muito, qual o segredo deles sobreviverem tirando leite para sobrevivência, e olhe que falta energia lá, não é problema. Por incrível que pareça, os governos estaduais, o governo federal, eletrificaram o território também pequeno. Agora, os produtores, eles compram ou trocam 500 litros de leite na época da seca por um caminhão-pipa de água. O governo, principalmente o governo federal, precisa dar incentivo, porque os dois estados ali, Sergipe e Alagoas, a região do semiárido, que muitas das vezes há uma distância de 50 ou 60 ou 80 quilômetros do Rio São Francisco, e as pessoas passam, às vezes, 8 dias sem tomar banho porque não tem água e não se preocuparam com fazer com abastecimento de água nesses municípios. E nada, não sou contra. Não sou contra, mas está errado. Estão investindo bilhões em uma transposição do Rio São Francisco para Pernambuco, Paraíba, que eu defendo que eles tenham água, mas que o Rio São Francisco não tem água para fazer essa transposição. Eles deveriam ter feito a transposição do Rio Tocantins para o São Francisco para poder fazer a transposição. É dinheiro jogado fora da transposição do Rio São Francisco, e quem mora a 50 quilômetros do Rio São Francisco não tem água. Então, é um debate importante esse aqui. Eu retornei esse ano, já fui deputado federal em outras oportunidades, resolvi priorizar a agricultura e aviação e transportes, porque sei que, se não fosse a agricultura, esse Brasil já tinha falido nesses últimos anos. Quem vem sustentando o Brasil é o agronegócio, presidente. Mas quero aqui dizer que temos uma ministra que eu confio, acredito, competente, que fala olhando no olho. Eu acredito muito no trabalho dela. Quero aqui dizer, transmita à ministra, que ela precisa, o governo federal precisa incentivar, principalmente, não estou sendo contra o Rio Grande do Sul e Minas Gerais, pelo contrário, eles têm que defender a questão da produção de leite. Agora, principalmente, a nossa região precisa, sim, de incentivo do governo federal na questão do leite. A indústria, ela tem uma indústria grande de leite, ela conseguiu incentivo fiscal do governo do estado, e o produtor lá que tira 1 litro de leite para vender pelo R$1, que troca 500 litros de leite pelo um caminhão pipa de água, ele tem que ter subsídio. Mas quero dizer, presidente, da minha satisfação, da minha alegria, e dizer aos senhores que estou aqui à disposição para que a gente possa discutir essas questões, não só do meu estado, mas do Brasil. O Brasil é um todo. Precisamos de uma pauta positiva, uma agenda positiva para a governabilidade no Brasil e para o agronegócio, e principalmente o leite, que eu entendo perfeitamente. Só tem barato nesse país, você só compra barato. 1 litro de leite ao produtor e sal lá em Mossoró, no Rio Grande do Norte. Parabéns, presidente. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Bosco Costa. O próximo inscrito, deputado Evair de Mello, da gloriosa Espírito Santo. Bom dia, presidente, deputado Heitor Chu. Você sabe que eu vou falar que a agricultura é negócio a céu aberto, o agricultor não tem contra-cheque. Eu estava esperando, vou começar por essas palavras. Geraldo, Rangel,
da Alain Juraci. Ser agricultor nesse país, agricultor de verdade, agricultor raiz, não é essa turma aí, outra, ó, que às vezes paira perto do nosso negócio, não. É quase que castigo. E muitos dos nossos agricultores estão na agricultura porque o Estado não é um Estado de oportunidade, por isso que ele, senão já teria vazado fora, essa é a verdade. E nada, né? Estou falando do processo histórico aqui. Um país que não tem planejamento, um país que não sabe para onde vai, virou uma culundria de burocratas, isso para nos municípios, nos estados e na União. Os ministérios nossos é um negócio assustador. Esse TCU, eu não sei aonde estava, porque roubaram um país. Eles estavam aonde? E aí, junta com uma meia dúzia de burocratas e fazem aberrações como essas dessas instruções normativas. Que não há, nem se eu tiver boa vontade, vão me convencer da praticidade, da necessidade e da utilidade disso daqui. Isso para mim não passa de um esquema corporativo baseado em plataformas, em acordos que ninguém sabe de onde vem. Não vão me convencer, eu já bati o pé. Se tentar me convencer, a dona Ernestina, que é uma senhora que foi criada, fui criado na casa dela, e o dialeto dela, que ela falava assim, meu filho, deserte, você não vai conseguir. Portanto, a política energética está posta aí, uma vergonha. O Brasil, se der um passo à frente, não tem energia. E aí as burocracias das licenças, as burocracias das outorgas, isso tem repercussão aqui. Ainda bem agora é que com a lucidez do nosso ministro Paulo Guedes, que tem me convencido a cada dia mais, o gás parece que vai trazer para nós um novo cenário de oportunidade. E energia tem que ser barata. Energia não pode ser fonte de lucro, nem para governo, nem para quem opera com ela, porque ela faz parte de um processo importante do nosso segmento. Portanto, senhor presidente, essa agenda nossa do leite, deputado Show, passa por educação. Os nossos cursos da formação dos nossos técnicos agrícolas, aquele técnico agrícola raiz, acabou. Sabe quem ajudou a acabar com ele? O Ministério do Trabalho. Porque um aluno de escola agrícola hoje mais não pode aprender a castrar um porco. Ele não pode castrar mais o porco. Ele não pode mais operar um trator. Ele não pode mais operar uma... Não pode nem fazer inseminação artificial. Eu trabalhei na minha escola agrícola. Eu fiz inseminação artificial, eu aprendi a castrar, eu aprendi a descornar, eu amarrava o bezerro. Eu pulava dentro do poço de peixe com a rede para poder tirar peixe. Hoje não pode mais. As NRs estão formando quem? Hoje é prática assistida. Nunca vi isso. Prática assistida. Isso é o avesso do avesso do avesso. Erramos em educação. As nossas universidades dá dó. Eu fico com dó de muitos dos alunos que acreditam no curso de agronomia, no curso de zootecnia, no curso de veterinária. Né? Infelizmente a família cria um sonho, a pessoa cria um sonho e sai à escola. É uma escola que ensina tudo menos a prática do nosso dia a dia, não forma os profissionais. E aí um país que naturalmente a atividade do nosso leite, desse país continental, não tem estrada, não tem energia, não tem telefonia, não tem nada. Só tem um homem e uma mulher de boa vontade querendo trabalhar e produzir. E aí os governos ao longo da história querem leite barato para quem consome, bacana, eu acho que o leite, sim, tem que chegar a um preço acessível para quem consome. Mas a maldade é às custas de quem produz. Quando eu coloco um leite barato na mesa do consumidor, para encerrar, eu estou tirando, na verdade, o sonho do filho do produtor rural, que está lá no campo, com a sua dificuldade, com a sua labuta, com o seu dia a dia. Você vai comprar um medicamento, comprar o que você vai comprar, a carga tributária é uma aberração, é mais castigo. O governo, com essa maldade, com essa crueldade tributária, Vai comprar um medicamento, vai comprar um insumo. Aí, quando libera as moléculas, aí não só para o leite, mas produtos agropecuários, tem uma turma de despreparados que vai dizer que o governo está liberando produtos para envenenar o mundo. Vai falar bobagem na sua casa, não aqui no Congresso Nacional, mentira para os consumidores brasileiros. Não tem um programa genético, por que não tem programa de educação? Naturalmente, também não tem um programa genético, que é tão importante a melhoria. Então, senhor presidente, é um absurdo. A lei 13.680 está há um ano sancionada, já está na Casa Civil há um ano, o Ministério gastou um ano para escrever a normativa,
e as regulamentações de uma simples lei, que é para desburocratizar a produção de produtos artesanais no Brasil, está há um ano. O sujeito que há um ano atrás trabalhava, morreu, saiu do negócio, quebrou. Porque não trabalha sábado, aqui não trabalha sábado, não trabalha domingo, não tem feriado, aqui tem hora para poder acabar o expediente. E a gente vai empurrando isso e achando que isso é normal, que isso é bonito, isso não é bonito, isso está quebrando o Brasil, está desempregando pessoas, isso está afunilando porque as pessoas estão saindo do nosso rural. Para mim, aprovar um projeto nosso aqui ontem na CETASP, que permite que as cooperativas possam levar serviço de telefonia e comunicação para o interior, foi uma tortura, porque movimentos corporativos ligados às companhias de telefonia não queriam que o projeto aprovado, porque quando a cooperativa chega com condições, sabe que ela resolve o problema. Isso quebra o monopólio, as corporações e isso mais. Portanto, acho que o tema é importante, a questão do leite não passa só pelo leite, passa por dar emprego digno a 28 milhões de brasileiros que precisam de voltar para o mercado de consumo, o desempregado e o de subemprego. Portanto, previdência é prioridade, tributária, porque não dá para defender que preço melhor do leite para o consumidor se melhorar a economia do país. Se eu não melhorar a renda de quem trabalha para ganhar mais, para pagar mais, eu não vou conseguir vender o leite por mais. Então, tem que fazer previdência tributária, tem que fazer a política, tem que fazer o que ser feito. Agora, tem que ter, primeiro, um plano de país. Eu acho que esse governo começa a dar esses sinais com gente competente, a ministra Tereza Cristina da Agricultura, e o ministro Paulo Guedes tem uma fala de humildade que eu gosto muito dela. É uma vergonha num país como o nosso, onde a grande esteira é o ministro da Economia. Tem alguma coisa errada. Nós somos um país que produz e a estrela é quem arrecada. Está errado. Né? A estrela, depois do presidente Bolsonaro, é o ministro Paulo Guedes. Algo está errado. Por quê? É um país que produz. O ministério prioritário desse país é o Ministério da Agricultura, da Indústria e Comércio. Eles juntaram, tá, mas é esse segmento. Não pode ser o cara que arrecada, o dono do cofre, porque aí a coisa não vai funcionar. Ou seja, algo está errado na nossa política, na nossa história, eu espero que a partir do leite, porque, como eu sempre disse, não tem como pedir a vaca parar de dar leite. Ah, o leite hoje está ruim de preço? Ô, vaca, não dá ali, hoje não, você vai amanhã. Não, hoje é sábado, domingo, fecha a teta, vaca, só volta segunda-feira. Não tem jeito. Não pode parar, o capim para de crescer, tem que recolher. Aí criam essas burocracias que para nada servem, com a maldade e a covardia, porque não deram condições de infraestrutura, logística, estrada, energia, educação, capacitação. Nem se for comprar equipamento hoje, imagine que todo mundo hoje for entrar nessa instrução normativa, Rangel, se for aplicar isso hoje, e eu for comprar no mercado máquinas e equipamentos para aqui, não tem fornecedor. Não tem fornecedor. Esqueceu de falar com quem faz as máquinas e equipamentos. Se todo mundo amanhã, Geraldo, tá beleza, vamos comprar amanhã. Não tem fornecedor. Então, isso aqui não serve para nada. Foi mal feito, talvez está até cheio de boa intenção. Mas de boa intenção tem fila para entrar no inferno. Né? Não para produzir leite. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Ever de Mello. Agradecer sua manifestação. Registrar aqui a presença também do deputado Alceu Moreira. Lá no 277 do anexo 3, estamos tomando só chimarrão porque está faltando o café do Espírito Santo, viu, deputado? Então, quero passar a palavra agora ao deputado Elton Weber, que vem aqui representando a Comissão da Agricultura, Pecuária e Cooperativismo da Assembleia. Compensação do 443 só toma café porque nunca chegou o chimarrão. A gente providenciar a erva mate para ti lá. Elton Weber. Obrigado, deputado Heitor Xu, e eu quero agradecer em primeiro lugar a esta Comissão de Agricultura da Câmara dos Deputados, em nos oportunizar a falar aqui também, e faço isso em nome da Comissão de Agricultura e Pecuária e Cooperativismo da Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul, saudando o deputado Heitor Xu, proponente, a mesa aqui que muito bem colocou os diversos aspectos do tema que envolve o Juraci, o Darlan, o doutor Rangel e também o seu Geraldo, que aqui representa a associação, os deputados aqui, vou falar dos dois do Rio Grande do Sul, tanto o Elvino quanto o Alceu, quem eu conheço, a deputada e todos que nos dão esta oportunidade. Eu, há mais de 40 anos, desde que eu me lembro, eu atuo na área do leite, porque sou agricultor e a minha família tem isto como uma das atividades da propriedade junto com os meus irmãos. E eu quero dizer, e com toda a franqueza, de que certamente, ou com certeza, todos que estão aqui concordam que haja medidas de melhorar a qualidade e buscarmos mercados. Eu acho que isso, inclusive o produtor, eu falo aqui com quem eu lido toda semana, o pequeno, o médio até o grande, querem, estão dispostos, têm investido, Pedrinho, tu que vem da nossa FETAG e o Juraci, em 2004 a 2008 eu participei da Câmara Setoral do Leite como representante da CONTAG, lá no Ministério.
E muitas das coisas nós discutimos naquela época lá, os gargalos que nós tínhamos para cumprir as regras daquela época. E hoje continua igual. Então, por ter isto, eu noto que o agricultor, o produtor de leite, ele não é contra melhorar. Ele quer melhorar o vinho. Ele quer fazer, ele quer avançar em mercados. Agora, tem uma coisa que há muito tempo, e isso perpassa governos, não tem acontecido, com todo o respeito. Nós fazemos, às vezes, a casa do telhado para baixo. O que eu quero dizer com isso? E quero reiterar mais uma vez, não é contrário à questão de melhorar a qualidade ou ter regras que melhorem em busca de mercados. Qual é a estrutura, e aqui quem me antecedeu falou sobre isso, qual é a estrutura que está sendo colocada com políticas públicas para nós conseguir não fazer o que outros países fizeram, doutor Geraldo, de deixar milhares e milhares pelo caminho que estão hoje produzindo leite. Os 35 mil do Rio Grande do Sul, se hoje, deputado que me antecedeu aqui falou, Evair, 35 mil produtores de leite, se hoje implantar essa normativa, estão fora do Rio Grande do Sul. 35 mil estarão fora. Então, eu penso que a questão, quando se cria, e eu quero mais uma vez reconhecer o trabalho técnico sobre isto, é o que vem junto para que nós não deixemos as pessoas pelo caminho. O produtor. Como é que nós vamos fazer a estrada ser melhor naqueles rincão onde não está, em todo o país, não só no Rio Grande do Sul? Como é que nós vamos colocar energia elétrica, não só o pico de luz, para o resfriador funcionar? E ele funciona com rede trifásica, não com a monofásica, Heitor, que tu falou antes. E essa é a realidade que tu conhece, por isso que tu fala também sobre isso. Então eu penso que nesta lógica nos falta. E isso tem passado anos e anos. Eu estou colocando isso pelo que eu convivi. Não li isso em lugar nenhum, é a minha convivência. Como deputado hoje, que eu estou lá, vindo da área sindical, do setor cooperativo, do leite da lã, que tantas coisas nós já fizemos. Então, eu quero colocar isto como um desafio. Porque se nós não tivermos condições de melhorar esta infraestrutura da estrada, da energia elétrica, da assistência ao produtor, nós vamos deixar muitas e muitas pessoas pelo caminho. E apenas fazer uma observação. Nós costumamos, e acho que é importante espelhar em alguns programas de outros países, Estados Unidos, maior produtor, a União Europeia é o segundo maior produtor. Além dos financiamentos que existem para a produção, eles têm fundos de apoio. Só os Estados Unidos colocam 6 bilhões por ano como um incentivo a subsídio. Não é para devolver, é incentivo para subsídio, para fazer o que tem que ser feito. A União Europeia, similarmente. Então, pessoal, eu creio que nós sabemos o que teríamos que fazer ou ter feito. Infelizmente, se nós não conseguir um espaço maior e levar estas estruturas e infraestruturas para o meio rural, nós vamos deixar e vamos amargar naquelas cidades, a grande maioria dos municípios brasileiros, que do leite gira o comércio no dia do pagamento e quando tem a previdência também. Então, meus amigos, eu queria colocar isto no sentido de reconhecer a necessidade, o esforço que se faz. Agora, não dá para fazer desta forma como nós estamos, porque nós temos muitos gargalos. E quero dizer mais uma coisa sobre a agência ANEEL. Eu sou deputado há 4 anos lá no Rio Grande do Sul. Se tem uma agência ou uma instituição que, na minha opinião, pode fechar, é a ANEEL. Sabe o que ela faz? No Rio Grande do Sul, estou falando do nosso estado. Ela notifica as concessionárias. E terminou aí. Não se leva energia elétrica, não se faz aquilo que a lei prevê, a resolução 414 da ANEEL não está sendo respeitada, e aí, infelizmente, muitas vezes, bons programas como esse do Rangel, bom programa de qualidade, ele não vai ser possível ser implementado, e se for implementado, nós vamos perder da lã muita gente pelo caminho. E eu não acredito que é isso que vai fazer um país ou um Estado crescer. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Elton Weber. Próximo inscrito, deputado Elvino Bongás. Deputado Heitor Xu, parabenizar pela iniciativa, né, de hoje, né, esse trabalho importante, né, pelo tema do leite, pela agricultura, saudar tanto o Geraldo, doutor Rangel, Darlan, né, Juraci, deputado Alceu Moreira, Elton Weber, que representa o nosso Rio Grande do Sul, o Pedrinho da FETAG do Rio Grande do Sul, todos saudados. Eu quero
também da minha opinião sobre isso. Eu vim já em reuniões do Ministério, em anos idos, isso já faz mais de 20 anos, quando eu era ainda dirigente sindical, representando também, Heitor, à época, nossas comissões, o Leite, depois o Elton, né, eram os nossos presidentes, na famosa instrução normativa, era 51, acho que era naquela época, né? 51, marquei bem porque penso no Leite, mas todos pensam numa 51 também. Então, naquela época, o que a gente dizia? A qualidade nunca, nunca está fora da nossa preocupação. Não se trata disso. Acho que esse é um primeiro tema que a gente tem que falar. O problema é que, muitas vezes, se criam barreiras, quase como os embargos, né, não sanitários, mas embargos comerciais em torno do tema. Na verdade, as normativas, muitas vezes, para mim, são quase exigências exageradas para criar embargos. E, nesse sentido, o resultado do embargo, pessoal, é a demissão do agricultor. É isso que eu quero passar aqui. Porque o embargo é tão forte, porque na área urbana, o que acontece? Tu está trabalhando e a tua renda é o teu salário. Aí, o dia que tu está desempregado, tu não tem mais renda. Então, isso é a pior coisa que pode acontecer. Você sabe o que é a pior coisa que pode acontecer com o agricultor do leite? Ele ficar desempregado. É isso? A instrução normativa, da forma como ela é imposta, sem dar as devidas condições, é o desemprego, é tirar o agricultor da atividade. Eu quero insistir nisso porque são milhares, não são poucos, nós estamos acompanhando isso na comissão especial também, aí com os colegas, são muitos agricultores que estão deixando de ser agricultores. Então, tu tem a exclusão e a concentração. Quer dizer, são dois elementos que não são bons, porque a concentração não é boa, então tu tem poucos produzindo muito, aí tu cria problemas ambientais com isso, um conjunto de temas que são resultados disso, e uma exclusão do outro lado. Então, eu quero reafirmar a minha posição. Vamos rever esse tema dessa instrução normativa com essas exigências, vamos dar condições aos agricultores poderem se adaptar àquelas exigências então, que são efetivamente necessárias, para a gente não excluir. Segundo lugar, o plano Safra, nesse ano anunciado há poucos dias atrás, ele não ajuda nisso. Porque no momento que eu ia comprar um equipamento, eu vou pagar juro mais alto. E o plano Safra traz exatamente essa notícia ruim. Nós devíamos ter o contrário. Juros mais baixos, ou como disse o deputado Elton Weber aqui pelo Rio Grande do Sul, condições ou programas especiais para essa área. Mas o plano Safra não dialoga com isso. O plano Safra dialoga na contramão. Os juros são mais altos. Eu ontem usei um dado da Abimac, deputado Heitor Schuh, que é o tema da compra de máquinas. Eles estão preocupados porque não vai ter máquina para vender, porque o seu colono tem juros mais altos, não vai comprar a máquina, não vai vender, vai estar desempregado. E desempregado não compra leite. Também. Então, se o consumo na área urbana diminui, o que acontece com o preço do leite? Baixa. Se a oferta é muito grande, o preço vai baixar. Então, o plano Safra ele não ajuda em nenhum lado. Não ajuda para eu fazer o custeio, não ajuda para eu fazer o investimento, não ajuda para a indústria, não ajuda a gerar emprego e, portanto, vai baixar o preço para o produtor. Isso é ruim, Pedrinho, em todos os sentidos. Eu quero concluir, eu acho que estou no meu tempo já precisando concluir, eu quero colocar o aspecto, dois pontinhos bem rápido ainda, Heitor, que só tem a ver com a Previdência, porque na Previdência passou a ideia de que o relator tirou todos os temas da agricultura. Não é verdade. Primeiro, o agricultor de 15 anos de contribuição vai para 20 anos, o agricultor, não a agricultora, o agricultor. Segundo lugar, quem tem pensão, que nem um aposentado, que hoje recebe salário mínimo, né, recebe os dois salários, não vai mais receber o salário integral do viúvo, da viúva, tá, do que faleceu. E terceiro lugar, ontem eu falei longamente com o relator, eu quero chamar a atenção disso, tanto para a Contag, afetar todos que estão aqui. Falei com o relator, ele não soube me responder, que é o seguinte, a Constituição diz que o sistema é contributivo. A Constituição diz que nós contribuímos pela produção. Mas tem um tema em aberto, que é o seguinte, e se eu não colhi no ano? É contributivo, é pela produção. Então, eu não colhi, mas é contributivo. Então, quando não contribui, estou fora. O ano não conta. Então, isso está em aberto. Então, eu pedi ontem para o relator para resolver isso, porque senão volta ao tema da contribuição. E um encaminhamento bem concreto, e aí eu acho que nós podíamos trabalhar juntos, que é o seguinte, hoje, o agricultor, alguém falou da energia aqui, diz que não é colocar um bico, uma lâmpada.
é colocar reforço de energia. É isso que os agricultores precisam. Então, eu queria sugerir, Heitor, que a gente pensasse junto aqui como é que a gente faz um programa que possa fazer, porque isso é junto com o governo do Estado, então seria recurso do governo federal com o Estado, para que aquele que precisa colocar uma trifásica, que ele possa ter o reforço da DG. Qualquer projeto, olha, eu não tenho aqui os números agora, mas outro dia um cara, se é um pouco distante, era 80 mil, era 120 mil. 40 mil o quilômetro. 40 mil o quilômetro. Isso é impossível com esses preços do leite. Então, exigir que ele melhore a tecnologia, deixe um resfriamento nas condições que a instrução normativa 76, 77 estão a impor, e a energia não tem um reforço. Então, isso talvez podia ser um programa bem concreto que nós poderíamos, deputado Heitor Xu, levar adiante conjuntamente. Era isso, obrigado. Muito bem, obrigado, deputado Alceu Moreira. Bom, primeiro, queria parabenizar o deputado Heitor pela tempestividade do debate, né? Ele é absolutamente necessário. Segundo, eu iria começar por onde terminou o Elvino Bongás, que é a questão da energia, Bongás, tem um problema maior ainda. É que o cidadão não pode financiar, porque depois da rede pronta ele tem que entregar para a companhia de energia elétrica, não é dele isso. É verdade. Não é? Não pode, então, ao invés de ele levar a rede, ele tem que arrastar o tambo. Tem que levar o tambo lá para pertinho de onde tem uma rede, porque não pode fazer, não pode financiar, não pode. Depois de pronto tem que entregar, então, o banco não financia. Tá? Não pode ter uma coisa mais imbecil, né? Como é que pode? Eu preciso de energia, quero financiar. Não pode, porque se tu financiar, tu vai ter que entregar. A outra questão, Heitor, é o seguinte, nós temos uma realidade do leite no Brasil que é completamente diferente de qualquer outro lugar do mundo, né? Talvez tenhamos alguns países da África e alguns da Ásia que têm semelhança com isso pelo tamanho da propriedade. Mas lá no sindicato, quantas vezes discutimos isso? Enquanto a Argentina tem 12 ou 13 mil produtores de leite e produz 13 bilhões de litros, nós produzimos 39, portanto, 3 vezes mais que a Argentina, só que nós temos 1 milhão e 200 mil produtores. E isto é a nossa rede, não há o que fazer com isso. Quer dizer, ele é pequeno mesmo, é pequeno proprietário. Então, ele não tem escala para poder fazer isso. Uma hiena como essa podia ser adaptada na Argentina, porque lá o cara está produzindo 10, 15 mil de leite por dia, ele facilmente vai conseguir adaptar. Mas para o produtor que produz 150, 200 litros de leite espalhado para o Brasil inteiro, é difícil uniformizar isso, é muito difícil. Agora, não dá para nós nos conformar ao seguinte, nós lá no Sul, por exemplo, vamos pegar ali o Vale do Taquari, os cidadãos estão cuidando de tuberculose e brucelose. É investimento para isso, né? Capricho extremo para fazer isso. Tá? E nós continuamos no Brasil inteiro vendendo leite, tudo que é branco é leite. Tá bom, então tá. Não é justo, porque um tem que fazer investimento. Então é o seguinte, tem duas coisas para fazer nas hienes que são fundamental e importantes. Quando tu estabelece o prazo, estabelece imediatamente o passo a passo da solução. Como é que tu vai fazer para encontrar uma solução? Tá? E eu queria saber, por exemplo, o cara que produz leite na Amazônia, tá? Que tem na época da cheia, o caminhão leva 15 dias para chegar no tambo. Ele só tira leite uma vez por dia. O terneiro é solto. Tá? Tem outro modelo, calor de inferno, não tem como fazer aquilo. Tá? Ou a rede de energia, que eu estava falando aqui agora, é um fio. E tu exige dele que ele cumpra a sua normativa. Quer dizer, ele não tem condição de cumprir. Né? É a mesma coisa que dar um livro com letra miudinha para o cidadão sem óculos. Ele não está ali. Por que ele não estuda? Porque eu não enxergo. Como é que vou estudar? Não consigo, não tem maneira. Então, Heitor, eu queria dizer o seguinte, não dá para se conformar que nunca se faça nada porque não pode cumprir. Tá? Acho que o caminho está muito mais na premiação do cara que faz bem feito. Nós temos que estabelecer pagar diferente pela qualidade do leite. Isso sim tem que ter política de incentivo para poder pagar o produtor, que remunera melhor o que faz, o que cumpre toda a exigência, que gradativamente todos vão chegando nessa qualidade. Tá? Enquanto pagar igual aos desiguais, não estimula ninguém a fazer isso. Então, vamos ter que fazer certamente, cabe a nós aqui, inclusive no Parlamento, fazer um programa onde se premia aqueles que cumprem todas as exigências. Obrigado, Heitor. Também obrigado, deputado Alceu. Agora, a palavra do coronel Crisóstomo. É uma pena que eu cheguei já no final da fala do nosso líder da FPA, deputado Alceu.
que se ele tivesse chegado antes, eu com certeza estaria mais embasado para poder falar e defender a minha bacia leiteira lá do estado de Rondônia, que está muito potente, deputado. Está muito potente. Cada vez mais o leite lá em Rondônia tem melhorado a sua qualidade e a sua produtividade. Logicamente que esses produtores precisam, sim, de apoio. Precisam, principalmente, na área da logística. E o senhor sabe disso, porque o senhor é um homem que tem conhecimento no Brasil a esse respeito. Lógico, como eu tenho dito, e tenho até solicitado para a FPA, na sua pessoa, através da sua pessoa, apoio lá para a bacia leiteira, porque a grande bacia leiteira no estado, ela está numa área de uma estrada de 200 quilômetros de chão. E aí eu pergunto, e aqui, olha, aí o pessoal tudo deve dar, está tudo no asfalto aqui, com certeza, os assessores não sabem nem o que é terra, com certeza. Como vai caminhar aqueles caminhões transportando 20 mil, 15 mil litros de leite numa estrada? Eu estou falando aqui, nobre deputado do Rio Grande do Sul, Itochu, eu estou falando de Amazônia. Se no Rio Grande do Sul chove, imagine a Amazônia. E aí como tratar esses trabalhadores? Se nós não dermos suporte para ele, e aí eu tenho solicitado também ao nosso ministro, ele está com um coração assim quase mole, mas ainda está um pouco duro. Se o senhor der um empurrão, se o senhor der um empurrãozinho, eu tenho certeza que a gente vai apoiar muito esses produtores, porque com uma estrada asfaltada, com certeza eles vão ter mais vontade de investir mais e vai produzir muito para o estado e para o Brasil, porque de lá, muito do leite produzido lá, ele vai para outras áreas, para outros estados. Portanto, nobre presidente, eu estou numa luta, envidando os esforços, para que nós possamos dar o máximo de apoio possível às bacias leiteiras do meu estado de Rondônia. E é um estado que está pujante nessa área. Mas o grande limitador é a parte da logística. Não só no meu estado, com certeza, até no seu estado também, eu acredito que deva estar assim. É esse pedido que eu faço aqui, até para os técnicos que estão aqui na área. Rondônia precisa ser abraçada. E o coronel Crisóstomo é o líder do governo Bolsonaro lá no estado. Portanto, foque nesse assunto, pode ser através do coronel, chame o coronel para conversar lá, vou com a bolsa vazia para sair com a bolsa cheia. Muito obrigado, presidente. Presidente, bom vê-lo. Muito obrigado, coronel Crisóstomo. Então, o senhor está com a faca e o queijo na mão, falta só as enxadas, cascalho para arrumar aquela estrada lá. É deputado doutor Luiz Ovando, o senhor está com a palavra, por gentileza. Nobre deputado Heitor, parabenizo pela iniciativa e hoje pela manhã, conversando ali no meu gabinete, né, a assessoria territorial, existe audiência pública sobre o leite. Eu não sou produtor rural, não sou produtor de leite. O Crisóstomo aqui disse que também não é, né? Mas eu sou de um estado eminentemente agrícola e de uma vocação muito forte nessa área, que é Mato Grosso do Sul. Né? E, se não me engano, o 12º produtor de leite do país. E o leite sempre foi minha preferência em vários aspectos, né? Até porque eu gosto muito de leite também, né? Mas há 35 anos eu tive uma experiência interessante que me chamou a atenção, e até hoje eu trago isso e tenho tentado comparar os acontecimentos aqui no Brasil, e eu não tenho conseguido essa comparação, viu, Eduardo?
Eu visitei o estado da Pensilvânia, nos Estados Unidos, e algumas fazendas na época, que eles chamavam de fazenda. Então, as fazendas lá eram 100 metros de frente por 500 de fundo. E essas fazendas eram basicamente leiteiras. E produziam em torno de 2 a 3 mil litros de 28, 30 vacas. Ordenha mecânica, já informatizado, os animais com coleira, chegavam à beira do silo, da cocheira ali, elas abriam, computavam aquilo e eram avaliadas mensalmente em termos de produção e consumo. Dois anos após, eu voltei estudar nos Estados Unidos, fiquei lá um certo tempo e me chamava a atenção o preço do leite, extremamente baixo. A gente aqui tem visto sempre, na condição de consumidor, comprando, né, o produto, que vira e mexe, né, nós temos variação de 2,8, 3, 5, dependendo da situação, do litro do leite ao consumidor. E a gente tem visto que em Mato Grosso do Sul é 1,15, 1,35, que foi aqui apresentado, chegando em alguns produtores, até 1,55. E vi também, pela exposição do senhor Juraci, a perda de produtores, né, 650 mil, dizendo que há alguns desafios, como melhora da gestão, necessidade de aumento da produtividade, acesso à pesquisa e técnica, e também a infraestrutura de escoamento nessa situação, dentre elas, principalmente, a questão da manutenção do resfriamento do leite, que é a energia, que no meu estado, infelizmente, como tem acontecido no país todo, tem sido um preço exorbitante e não se tem conseguido alcançar o objetivo de redução. Como foi muito bem colocado aqui, pelo Evair, pelo Alceu, que é preciso, energia não pode dar lucro, energia tem que ser simplesmente o mecanismo, o instrumento, né, a ferramenta de produção para que verdadeiramente possa ter o alcance daquele propósito, que é exatamente a redução de preço e competitividade. Nós temos vivido uma fase aqui, saindo um pouquinho da questão do leite, é importante citar, eu sou médico, professor do curso de medicina ali em Campo Grande, durante 44 anos médico e professor 38, 40 anos praticamente. Isso que o deputado Evair colocou aqui tem sido uma constante. Nós estamos criando uma sociedade blindada em vários aspectos, principalmente na questão conceitual e muito pouca prática. Não é dúvida e nem mistério para nenhum de nós aqui que a medicina tem passado por problemas sérios, percalços mesmo. E muita coisa, à semelhança daquela parábola, né? Dos cegos que palpam o elefante, cada um tem uma ideia do que realmente acontece. E, na verdade, não é aquilo, é preciso ver o global da situação para dizer isso aqui é um problema X e passa exatamente por essas limitações de aprendizado. Nós temos tentado fazer curso de medicina à distância, curso na área de saúde à distância, o que, na verdade, não se chega a lugar nenhum, como disse aqui. Quer dizer, a prática presencial instrumentalizada, ou seja, você fica assistindo. E isso não forma indivíduos adequados para a demanda de mercado. Na medicina, a coisa está cada vez pior exatamente por isso, e quero crer que essa linha ideológica colocada nesse país tem deturpado a formação dos profissionais, lamentavelmente, com redução baixa, com produtividade decrescente e, infelizmente, sem uma perspectiva maior. Isso é apenas uma colocação para que a gente possa pensar. E eu quero deixar aqui uma pergunta, Luiz Eduardo, para você. Você falou sobre a questão da brucelose e sobre a tuberculose. Eu gostaria de saber, eu não sei isso, qual é a prevalência dessa doença no meio bovino, em termos de comprometimento e limitação de exportação. Era isso, senhor presidente, muito obrigado, agradeço a oportunidade,
de colocar essas questões aqui mais do ponto de vista de desabafo, mas principalmente também no desafio para que a gente possa abrir perspectivas de luta contra isso que se instalou nesse país. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Luiz. Quero, antes de encerrar aqui, passar a palavra aos nossos expositores para suas manifestações finais muito rápidas, mas pelo que a gente consegue extrair daqui, as instruções normativas 76 e 77 serão muito boas no dia que tiver energia elétrica com qualidade no campo, certo? E logística, logicamente, que vem num outro item. Então, diante disso, nós falamos aqui de questões de infraestrutura, de energia elétrica, de rodovias, de estradas, de acessos, de logística, envolve ANEEL, ministérios das Minas e Energia, infraestrutura, entre outros. Também precisamos dar uma olhada na revisão dos contratos de importação de lácteos do Mercosul e de outros países. O tema do êxodo rural não passa em vão, precisa ter gente lá para fazer o trabalho, para produzir, e que não se pode tratar de forma igual os diferentes. Foi falado aqui das emendas parlamentares também. Não é a primeira vez que a bancada gaúcha coloca emendas em infraestrutura, não só em saúde, mas também em outras áreas, inclusive maquinário e tudo mais. Essa é uma questão que a gente pode avançar, até porque quando se fala aqui de gerações de energia. A compra governamental precisa continuar, temos que prospectar mercados de exportação de lácteos, assistência técnica e extensão rural, mais uma vez foi sublinhada aqui a exemplo do crédito, o tema das taxas do antidumping. E, doutor Luiz Eduardo, eu acho que o senhor já pode preparar a prorrogação dessa portaria 118 por mais 90 dias, porque até lá essas coisas não vão estar resolvidas. E também lembrar aqui de que nós temos que avançar nessa questão também das energias alternativas e que as cooperativas de eletrificação rural precisam de uma atenção especial, até porque normalmente são elas que vão lá no fundo da propriedade, lá, como diz o Baitaca, um cantor gaúcho, no fundo da grota, levar energia lá para que possa ter luz, possa ter força e o pessoal fazer a produção. Quem quer falar por primeiro aqui da mesa? Já que ninguém quer falar, então vou encerrar. Fala Darlan Paglarini. Acho que, efetivamente, o encontro, esse encontro, ele dá abertura para uma série de eventos, que eu acho que fica muito latente, né? Essa questão da infraestrutura, ela não é de hoje, mas que, efetivamente, com a implantação da IN-7677, isso fica ainda mais latente, né? E não é um problema... Tu tem estados com mais, outros com menos. Mas eu queria chamar a atenção, já aproveitando que o doutor Rangel está aqui, né, e falando especificamente em questão de preço, né, nós estamos entrando num período do Rio Grande do Sul, especificamente, ou região sul do Brasil, que corresponde aí a quase 35% da produção nacional, com excesso de oferta, num país que está, nesse momento, com queda de consumo por falta de poder aquisitivo. Não é que o pessoal deixa de beber leite porque está trocando por outros produtos, isso acontece em outras cadeias produtivas também. Então, pediria para o doutor Rangel, em especial, né, avançar rapidamente nessa questão do PEP, principalmente, né, porque senão nós estaremos, na próxima semana ou daqui 15 dias, batendo na porta do astro, como... Eu acho que falou bem o deputado Ivair, não pode ser o ministro da Economia, né, para compra governamental. Então, isso é uma demanda do setor produtivo, indústria e produtores. Nós não queremos ficar vindo passar o chapéu, nós só queremos esses instrumentos que avancem rapidamente. Né? E esse é um... A PEP não vai resolver o problema, que daí já vai estar sendo eliminado. Mas foi demonstrado aqui que o Rio Grande do Sul já tem... E algumas indústrias, e Santa Catarina e Paraná também, qualidade hoje para se exportar esse produto. Agora, nós temos uma questão de competitividade, que o nosso preço para colocar no mercado, como o doutor Rangel colocou, fica fora de mercado. Então, a PEP, ela seria uma maneira de certa forma, subsidiar essa questão do frete e nos daria uma condição de não nadar no leite ou fazer uma queda tão brusca de preço ao produtor como está se desenhando aí para os próximos
60 dias. Muito obrigado. Ok, obrigado, Darlan. Doutor Geraldo Borges. Bom, eu já expus aqui, fui o primeiro a falar em nome da Associação Brasileira dos Produtores de Leite, da Abraleite. Gostaria de colocar algumas observações. Primeiro ponto, em relação a um incentivo necessário também por parte da indústria, viu, Darlan? O presidente aqui da FPA, o deputado Alceu Moreira, falou muito bem que precisa se criar um incentivo para que o produtor entregue qualidade. E ele tem que receber por isso, senão ele não vai estar incentivado. Não é só na caneta que se resolve os problemas. Então, existe essa necessidade, são muito poucas indústrias do Brasil que incentivam ou que pagam por qualidade, para falar de uma maneira mais clara, e nós precisamos, produtores de leite precisam que isso seja implementado. Se o governo pode atuar junto com isso, se tem como um mecanismo que possa ser trabalhado pelo governo, ótimo. Mas eu acho que tem que partir também das indústrias de laticínios e cooperativas que necessitam enxergar isso. Tá? Precisa de ter realmente um trabalho feito entre produtor, indústria e governo para que a gente tenha qualidade. As instruções, como eu falei, elas são necessárias, precisa de ter algum tipo de transição, como já foi muito debatido aqui. A questão, por exemplo, do CBT, da contagem bacteriana total. De um dia para o outro, uma propriedade muda totalmente para atender a normativa se for implementado questão de higiene na ordenha. Tá? A questão da temperatura é complicada porque o produtor depende da energia elétrica que é falha em todos os estados. O exemplo de Goiás, que o deputado Zé Mário falou, ele não citou, mas foi privatizado e a companhia europeia não atende. Eu estive lá em Goiás com ele, em debates, em eventos lá em Goiás, em que tinham produtores com 7 dias sem energia na propriedade. Como é que se produz leite sem 7 dias de energia na propriedade? Aqui em Goiás, que foi terceirizada, é uma companhia, salvo engano, acho que francesa ou italiana, acho que italiana, que comprou, e não se resolveu com a privatização o problema da energia elétrica em Goiás. A questão da logística, que eu até comentei aqui, complementei o que o deputado Heitor Chu falou, é que os laticínios e as cooperativas têm muita dificuldade para transportar para a capital leite num país continental. Falaram aqui da Amazônia, outro dia a gente viu uma brincadeira, mas deve ser verdade, de canoa levando latão de leite na região amazônica. Tá? Então a gente sabe a dificuldade que é um país tamanho de um continente, com uma divergência muito grande de estilos de produção, de clima. O clima no Brasil é complicado. O senhor brincou, deputado, que lá no Rio Grande do Sul hoje está 0 graus e que não tem problema atingir os 4 graus necessários da propriedade e chegar com 7 graus da indústria. Mas é um momento específico em que no Rio Grande do Sul a temperatura está baixa. O país não atende essas determinações. Então, agradeço mais uma vez o convite, parabenizo de novo o deputado Heitor Chu pela audiência pública e agradeço a atenção de todos os senhores que também puderam participar e nos ouvir aqui. Muito obrigado, Geraldo. Juraci, da Contag. Reafirmar o momento e valorizar muito essa oportunidade que nós estamos tendo de discutir cada vez mais a importância da agricultura familiar no setor produtivo, tanto do leite quanto da carne. E eu peço desculpa aos membros da Câmara Técnica do Leite e seus derivados no Ministério da Agricultura se o meu sentimento estiver errado. Mas se não tiver, Elton, exatamente a sua compreensão de 2004 a 2008 é o que se reproduz exatamente hoje na Câmara Técnica do Leite e seus derivados do Ministério da Agricultura. É construir a casa a partir do telhado. Nós tivemos uma dificuldade enorme para introduzir o debate naquela Câmara do setor produtivo, porque a nossa avaliação é que tudo se começa a partir de quem produz, e não de quem industrializa, porque se não tiver leite, você não vai industrializar o produto. Então, e lá, pelo que nós sentimos da área do setor produtivo, se valoriza muito a presença da indústria, do comércio, mas não se fala muito, ou muito pouco, de quem produz. Então, a gente, por isso é que eu reafirmo o seu sentimento que você trouxe para nós aqui,
de que tem alguma coisa errada e talvez seja por isso que a gente não conseguiu avançar nesses anos todos, né? Mas são iniciativas iguais a essa que nós precisamos valorizar e acho que é a partir desse debate e pelo que nós ouvimos aqui, tanto dos depoimentos de quem está aqui na mesa que trouxeram, tanto dos nossos deputados que tiveram aqui, deputadas que fizeram a sua fala, eu senti uma preocupação muito grande e um compromisso muito forte na lógica da gente buscar as mudanças e a implementação verdadeiramente. Então, e o foco principal nesse momento agora é fortalecer o setor produtivo, é dar condições para que nós possamos verdadeiramente, viu, Luiz, cumprir as resoluções, que nós não somos contra as resoluções, muito pelo contrário. Nós queremos compartilhar dessas resoluções e lá na Câmara Técnica, inclusive vai ter uma reunião agora dia 2 de julho, a nossa próxima reunião, eu já vou buscar transmitir o sentimento do que nós ouvimos aqui nessa audiência de hoje para os nossos parceiros e componentes da nossa Câmara, do Ministério da Agricultura. Eu gostaria muito que você estivesse lá para que a gente pudesse fazer esse compartilhamento na transmissão do sentimento que nós pudemos perceber aqui hoje. Eu fiquei muito feliz quando tanto os nossos dirigentes da nossa federação, os nossos deputados estaduais, os nossos deputados e deputadas federais aqui presentes hoje, os nossos participantes da mesa, trouxeram para a gente. Eu senti uma convergência muito forte nas falas, nas posturas e no comportamento de todos nós aqui. Acho que é só assim que nós vamos conseguir superar e vencer os desafios que estão postos para todos nós. Muito obrigado aí, Heitor, pela iniciativa, e a Contag continua nessa caminhada, compartilhando com os demais segmentos do nosso país. Muito obrigado, Juraci. Quero também ouvir aqui uma palavra do Luiz Eduardo Rangel, do MAPA, não esquecendo que leve para aquele ministério todos os reclames aqui proferidos, todas as temáticas que são importantes e que, para nós, o Ministério da Agricultura é o timoneiro, é o ponto de entrada desses temas dentro do governo, que não são todos do Ministério da Agricultura, mas que envolve outros ministérios e que são fundamentais para que essa cadeia possa crescer e prosperar cada vez mais. Obrigado, deputado. Eu levantei 4 pontos rapidamente para poder fazer os esclarecimentos complementares. Eu vou começar pelo último aqui, que o deputado colocou da brucelose e da tuberculose. São duas zoonoses, de fato, que são muito prevalentes hoje no Brasil, com variações entre os estados. Os estados que têm melhor situação hoje são aqueles que têm programas de sanear as propriedades. Um deles é o Rio Grande do Sul, que tem hoje uma situação melhor do que os outros estados. A prevalência da doença pode chegar até 60% em determinados... principalmente da tuberculose. O senhor é médico, não é a mesma tuberculose das vias aéreas, mas é uma tuberculose que pode ser detectada, por exemplo, mais facilmente em animais de corte por causa do abate do CIF. Né? No caso de animais de leite, precisa fazer os testes a campo, né, com veterinários credenciados. O fato é que o programa, que já existe no Ministério desde 2002, ele não teve êxito na baixa, reduzir a prevalência. A boa notícia é que, mesmo tendo essas características no rebanho como um todo, a pasteurização do leite, né, esses modelos industriais, mitigam completamente o risco de qualquer tipo de doença transmitida por alimentos. O fato é que a gente só consegue aumentar geometricamente a questão da produtividade, da competitividade, da qualidade do leite, quando eu tenho um rebanho saneado, e o exemplo do Rio Grande do Sul é evidente nesse caso. Tá? Então, eu queria começar por esse fato. O outro esclarecimento é que foi colocada a questão do Plano Safra. O Plano Safra foi lançado, de fato, semana passada. Os juros, eles ficaram mais caros para o grande produtor, né? A gente preferiu distribuir os juros subsidiados e maiores subsídios para os pequenos e médios produtores, isso foi evidenciado ali dentro. Os recursos são similares ao do ano passado e, para a parte de investimento, existe sim recursos para compra de equipamentos, né? Em até 85% totalmente financiáveis, com juros de 8,5%, então é um juros bastante razoável, bastante competitivo. Então, só para poder fazer esse contraponto aqui, que talvez não tenha ficado bem percebido pelo deputado essa capacidade. Agora,
Isso posto não necessariamente quer dizer que a gente está lavando as mãos da importância que é fazer investimento em infraestrutura, quer dizer, dar recursos, financiar para poder comprar equipamento de ordenha moderníssimos e não ter uma linha trifásica, realmente é um problema gravíssimo de conjuntura. E aí eu puxo também para poder falar dessa questão, o meu chefe falou para mim, muito interessante, falou a conjuntura, muitas vezes, do momento em que a gente discute assuntos como o leite, por exemplo, pode atrapalhar a estratégia da estrutura. E a gente está passando por essas oscilações, obviamente, de preço, foi colocado aqui pelo Darlan, mas eu não gostaria que os senhores perdessem de visão a ideia de que a ministra Tereza Cristina tem um plano de competitividade sendo colocado e que ela não está se furtando a discutir com maior profundidade os dois aspectos que foram colocados por quase todos os deputados aqui de infraestrutura, seja estradas, seja a questão da eletrificação. Então, nós vamos sim atacar, tá, deputado, essa questão. Tem o Ministério da Agricultura como um parceiro, como disse aqui, os ministérios, tanto do Ministério da Minas e Energia quanto da Infraestrutura, tem no Ministério da Agricultura o maior cliente, então a gente vai usar esse cheque que foi dado para a gente para poder cobrar essas questões. E, por último, eu gosto muito das metáforas dos deputados, é uma coisa que eu aprendo sempre aqui na... O Alceu Moreira, para mim, é um mestre nessas questões. Essa ideia de construir o telhado de cima para baixo, né, a casa a partir do telhado, eu vou levar isso como um ensinamento para a comissão técnica consultiva que a gente está construindo do leite, né, que o Geraldo vai fazer parte também, para que a gente possa, então, ter o que a ministra pediu, que é uma transição razoável para o atingimento da política pública. E eu queria dizer uma coisa mais contundente, eu quero repetir o que eu disse. O agricultor, mesmo com as dificuldades que nós temos de infraestrutura, vem atingindo os objetivos, mesmo os mais apertados colocados pelo Ministério da Agricultura. O problema, né, digo, a questão da assistência técnica é o insumo mais relevante. Isso tem feito toda a diferença no processo, mas o agricultor, em geral, tem tido o atingimento dessas políticas. O problema está, de fato, em conseguir fazer esse atingimento do agricultor chegar plenamente na indústria, e aí o Darlan vai ter também o nosso apoio nessa questão de tentar estimular outros instrumentos, como o próprio Geraldo colocou, instrumentos sofisticados, por exemplo, como de ou PEP ou esses de previsibilidade de preço, né, a gente poder reduzir essas questões. Só para complementar, deputado, quando a gente fala de seguro rural, muitas vezes a gente olha para o seguro clássico, né, o multirrisco, mas a gente está pensando para o leite o desenho do seguro faturamento. Isso é um desenho extremamente sofisticado, já está em estudo pelo nosso Departamento de Gestão do Risco do Ministério, e a gente pretende tentar avançar nisso para poder, então, garantir para o produtor de leite o seguro faturamento. Era isso que eu queria para complementar. Obrigado pela oportunidade. Lembrando que, viu, Luiz Eduardo, o telhado é do Juraci. Tá? Um grande abraço aos bravos produtores de leite do Brasil, o alimento mais completo para o ser humano. Obrigado aos deputados, expositores, entidades, assessoria, aos internautas que partilham conosco esse momento de debate da audiência pública. Vou encerrar essa reunião antes, porém, convoco os senhores deputados e deputadas para participar da reunião ordinária dia 3 de julho, quarta-feira, às 10 horas, neste plenário, para discussão e votação das sugestões das emendas à Lei de Diretrizes Orçamentárias. Está encerrada a reunião. Muito obrigado a todos.